Também dos estúdios LJ Night Show, estamos vem, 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 Alves! só no rock, vamos, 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 baterinha, baterinha, vem, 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 vem. explode o botão de like. E... Brasil brasileiro, mais lindo e mais cheiroso. Estamos ao vivo para mais um LJ Night Show hoje com tudo e cheíssimo, cheíssimo de novidades para vocês. Vamos lá. Música de suspense produção. Vocês estão vendo aqui na minha tela que eu tenho vários produtos aqui de perfumaria, mas o grande destaque desta noite é este perfume aqui. Um perfume de nicho espetacular que nós vamos falar aqui nesta live. Ele vem numa embalagem absurda de tão incrível. Olha isso, olha isso. Produto de nicho, olha esta embalagem. Dá uma olhada nisso. Produto de nicho de alto nível no melhor preço que você já viu. Hoje você vai realizar o seu sonho de ter um perfume de nicho de alto nível num preço ridículo de tão barato. Mas antes disso, eu quero dizer para vocês que no dia de hoje essa galera maluca da M liberou um cupom de desconto sensacional que vai oferecer para todos vocês, todos vocês, um desconto de 15% em todo o site. Isso vai até hoje às 23 horas e 59 minutos. Até hoje no final da live, cupom LJ15 que está liberado e está valendo no site da M a partir de agora. Tá valendo, galera, tá valendo solto o rock aí porque o cupom está valendo. Para quem tá chegando agora, para quem tá perdido, para quem tá maluco e não sabe o que tá acontecendo. Bom, o site da M é simplesmente o maior site de outlet que existe no Brasil. O link da M está aqui na descrição do vídeo. Quando você clicar no link, você vai abrir essa página aqui. Você vai ver já que tem produtos da Armani, tem coisas incríveis com preços extraordinários, né? Inclusive perfumaria de nicho. Eccentric Molecules, marca top de nicho, e agora a Min New York, que é uma casa de perfumaria de nicho. Eu até separei aqui o site para a gente ler um pouquinho e falar um pouco sobre a história da Min New York. Quando você entra aqui no site, você vai perceber que os produtos. Os perfumes, tá? Custam em torno de 300 dólares, tá? Vamos clicar aqui nos best sellers. E eu vou ter aqui hoje para apresentar para vocês os best sellers, que são no caso os mais vendidos, tá? São produtos aqui, ó, na casa de 300 dólares. Por exemplo, o da Rab que eu tenho aqui hoje, por exemplo, o Chef's Table que eu tenho aqui hoje, o Moondust, entre outros. Olha só, o preço no site 300 dólares. E seria um valor mais ou menos aí na casa de R$ reais. Para isso daqui chegar no Brasil, chegaria, chegaria por R$ 2.200, R$ 2.500, se fosse para ser vendido no Brasil. Bom, essa marca, ela não foi oficialmente apresentada no Brasil, mas é uma marca que se você pesquisar, eu até deixei aqui no tradutor ó, a historinha da marca, eu vou ler com vocês que é muito legal. E se você pesquisar aqui, ó, Min New. Calma aí, ó. Min New York. Se você pesquisar na gringa, você vai ver que tem... Aí, ó. Tem até vídeo do Ítalo e da Catinha brasileiros aqui falando. Tem vídeo de... Não sei que língua é essa aqui, mas deve ser libanês, não sei. Tem vídeo do Fábio Navarro apresentando aqui a loja da Min New York. Olha que legal. Vídeo do Fábio Navarro, que é meu amigo. Tem vídeo do Max Forte, do Redolescence, ou seja... Tem muito material aqui no YouTube e agora, aqui ao vivo com vocês, canal Luiz Jordão. Luiz Jordão, Luiz Jordão, falando sobre mim New York. Bom, essa é uma marca de nicho, uma marca que aqui ainda existe em Nova York, ainda tem, tudo certinho. Mas no Brasil ela, ela não veio oficialmente. Bom, eu acredito que eles tentaram trazer essa marca para o Brasil e talvez por conta de algum motivo legal, não legal né, mas dificuldade burocrática no modo de dizer assim do Brasil. A gente sabe que o Brasil tem complicações né, para trazer marcas. Então eu acho que por algum motivo essa marca parou em algum lugar, parou em algum, não sei, em algum lugar em algum depósito alguma coisa. A importadora que tentou trazer essa marca é a mesma importadora que, tentou, que trouxe é, a Eccentric Molecules, uma marca que infelizmente não foi muito bem trabalhada no Brasil, mas é uma marca incrível. Agora a Mini New York, ela tem um posicionamento muito elevado, muito elevado em relação à Eccentric Molecules. Você vê aqui que é um produto de 300 dólares, né? A qualidade dos ingredientes é indiscutível, a qualidade da apresentação é muito mais top a gente vê mesmo que é uma apresentação de nicho e de alta perfumaria. Bom, aí quando a gente pesquisa então essa marca, quando a gente vem aqui no Google e digita Min New York, eu vou explicar sobre a apresentação, sobre tudo da marca. Fiquem tranquilos, não fiquem desesperados porque essa live vai ter muito conteúdo. Ó. Quando você pesquisa, você vê que ele tá custando 1895. Lembra que eu falei para vocês que era o preço que ele Chegaria aqui, até falei mais, né? Falei 2.200. Bom, aqui no Fragrance X você vai pagar 1.800. Lembrando que esse site vem de fora. Então você corre o risco aqui de taxação. Se for taxado, você tá ferrado, né? Vai é pagar quatro pau no perfume. Mas enfim, para você ir viajar, comprar e trazer, é um nicho exclusivo. Nicho no nível de Nasomato, nicho no nível de talvez Clive Christian, né? Produtos assim que são bem, bem nicho, bem nicho mesmo, né? Produto mais exclusivo, muito mais elitizado. Bom, e aí você fala assim: caramba, o pessoal da M comprou então, mais uma vez, esses caras são malucos, eles compraram mais uma vez, adivinha o que, que eles fizeram? Compraram todo o estoque da Min New York. Então, eu vou apresentar para vocês os produtos hoje, a gente vai falar sobre os cheiros já, tem muita coisa para falar. Antes de entrar em Min New York, antes de falar da história, e tudo mais. Eu quero falar da perfumaria designer. Então a gente tem aqui hoje também Mont Blanc Legend na versão Eau de Parfum. Isso aqui, gente, no melhor preço do Brasil. Mont Blanc Legend Eau de Parfum é o melhor perfume da coleção Legend para mim. H24 perfume com cheiro de rico para o verão da Hermès. Isso com preço espetacular. Temos aqui Guerlain Ebbt Rouge que é um perfume que é uma fragrância dos meus sonhos, eu tinha muita vontade de ter essa fragrância, ele é difícil de achar e o pessoal da M Perfumes conseguiu para mim. Temos aqui também L'Instant de Guerlain, perfume dos meus sonhos, Habit Rouge, muita coisa boa. Diesel, no melhor preço do Brasil, Cool Water, no melhor preço do Brasil e a coleção e os perfumes da Min New York, eles têm várias apresentações. Tem a bottle, tem aqui a, a bottle, no caso é o vidro normal, tem aqui os perfumes em miniatura de 15ml que eu vou explicar, e tem também os body sprays. Pelo que eu li no site, gente, essa linha aqui de body spray, ela é uma linha com tratamento é um perfume com hidratante, com tratamento. Eu vou explicar para vocês isso, é super diferente, tá? Então ela é uma marca de luxo nova-iorquina. A gente vai ler sobre isso, eu vou entrar no site, eu vou contar a história para vocês, tá? Eu vou também traduzir o que tá escrito, né, com o tradutor e tudo mais. Para quem tá chegando agora e não conhece o site da M, o cupom LJ15, eu vou deixar aqui na tela para vocês. Uh, já caiu o Super Chat aqui. Eu já vou ler o Super Chat também, tá? O cupom, vamos lá, cupom LJ15 liberado, OK? Me falem se o áudio tá bom, se a imagem tá boa e se o cupom tá funcionando também, tá? A princípio aqui, galerinha, é o cupom LJ15 que está liberado, OK? E ele tá fornecendo um desconto hoje de 15% off no site inteiro da M Perfumes cupom de desconto no site inteiro da M, tá? Então, para quem quiser comprar a perfumaria designer, para quem tiver afim já de correr para isso, o cupom já tá liberado, é o LJ15. Você vai ter desconto de 15% em todo o site da M. Para quem tiver afim do conteúdo, eu vou com vocês aqui. Ainda adicionar todos os perfumes no meu carrinho? Hoje foi meio corrido por causa da marca. Nova chegou aqui. Eu não senti nada. Eu vou abrir tudo junto com vocês. Tá bom, tudo junto com vocês. É não coloquei nada no carrinho. Não sei quantidade. Não sei nada. Isso aqui chegou para vocês entenderem. Ó, eu vou colocar na câmera 1 um para vocês entenderem quantos produtos tem. Eu vou fazer um unboxing hoje dessa marca em tempo real. E eu vou apresentar para vocês em tempo real os produtos que eu mais gosto. Então, tem um, dois, três, quatro, cinco bottles aqui. Tem cinco fragrâncias no tamanho de 100. E tem também esse kit aqui que eu já quero adiantar para vocês. É, vamos lá, peraí. Então, tem muita informação, muitas coisas. Para galera que quiser já comprar e conhecer a marca, eu quero falar que tem somente 200 peças desse kit. Lindo, vou mostrar na câmera 3. Ó, esse kit aqui, ó, você pode ver que é perfumaria de nicho mesmo, né? Sempre com detalhe. Esse kit vem 3, ó, ele vem com três decantes. Nossa, é um, é um de viagem. Olha que legal, gente, de madeira. Um travel size. Aí ele tem aqui mais dois menores de. Uh, não tô entendendo. Ah, 10ml, pronto. Então aqui tem um ou tem três? Esse aqui deixa eu ver se tem mais ml esse aqui. Deixa eu só entender o que é isso aqui, aí Ah, moleque! Ah, molequinho! Agora que eu entendi! Mano do céu! Fiquei arrepiado. Olha aqui! Olha isso aqui! O decante, cara, é uma caneta de 10ml. E ela vai dentro dessa madeira, mano. Olha que coisa linda! Vai dentro da madeira. Com a tampinha aqui. Experimente a experiência. Tá escrito isso aqui dentro. Ó, a tampinha de madeira com essa logo da marca. A tampa é imantada, mano. Mano, olha que luxo isso aqui. Isso é um travel size, cara. Um, um de viagem. Um travel case, desculpa. Um case de viagem. E aqui você tem três fragrâncias nesse kit. Você pode trocar. Três de 10ml. Mano, que luxo, né? dá para perceber que é perfumaria de nicho, que é perfumaria de alto nível e que é perfumaria de luxo, tá? Então aqui, ó, pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus, aqui atrás tá contando um pouco da história da marca. Eu vou ler tudo isso para vocês. Que eu fiz a minha mega? Eu vou ler tudo isso daqui pra vocês, tá? Lembrando, os perfumes eles são feitos em Grasse, tá escrito aqui e também no site, feitos na França em Grasse e finalizados em Nova York. Então é uma collab entre Nova York e França, tá? Sensacional, os perfumes têm qualidade e os melhores raw materials, que são os ingredientes puros, ingredientes brutos. Então, ingredientes puros, brutos, naturais, qualidade top de perfumaria de nicho. É o que eu falei para vocês. Se a gente for comparar essa marca com o que a gente tem de perfumaria de nicho mais conhecida, eu compararia com Nasomato que é uma marca super nicho mesmo, bem exclusiva. As fragrâncias eu vou sentir com vocês, mas aqui o nível da marca seria a Moage, Nasomato, nicho mesmo, nicho mais bruto e é exclusivo. Só quem vai ter essa marca é quem acompanha o canal e quem compra na M, porque não tem nenhuma loja no Brasil vendendo. O mais legal é que tem esse kit que você pode conhecer. Por meio desses decantes de 10ml. Bom, eu tô muito empolgado para entrar logo nessa marca. O que, que eu vou fazer então aqui? Eu vou fazer rapidão, rapidão, o que eu separei. Tem muito conteúdo hoje mesmo. Tem muito conteúdo. Então eu preciso dar um gás hoje. Não vou conseguir hoje ler tantos comentários, tá? Eu vou dar uma geralzinha nos comentários. Vou trocar ideia com vocês. Mas eu não vou conseguir ler muitos comentários. Vou pedir para vocês já irem deixando o like. A gente tá com pouco like. Bora deixar like. Estamos com 215 pessoas ao vivo e só 87 likes. Então, deixa bastante like, já comenta aí a tua cidade, já comenta também o perfume da noite. Tô tão empolgado que eu tô até me batendo, é isso mesmo. Vai deixando aí, galerinha. Eu vou fazer um rapidão aqui pelas fragrâncias que eu separei, designers que estão com preço bom, e aí depois que eu fizer isso, para já liberar quem quiser comprar Perfumaria Designer, tá? O cupom já tá ativo também, só para relembrar vocês. Eu vou dar um gás então na Perfumaria Designer e do meio da live para frente vou focar só na marca Min New York. Vou fazer unboxing, vou sentir junto com vocês, vou ler as histórias que estão escritas aqui atrás. Cada perfume, gente, cada perfume tem uma história. Eu vou dar um exemplo para vocês. É parecido com Maison Margiela. Sabe aquela linha Réplica de Maison Margiela? É mais ou menos isso pelo que eu li aqui, ó. Quando você pega essa fragrância, ó, tá falando aqui, ó, Histórias, Scent Stories. Então são histórias que ele mesmo passou. É feito pelo perfumista Chad, deixa eu ler aqui de novo que eu esqueci o nome. Chad e alguma coisa. Ó, eu vou ler aqui para vocês, tá? Feito pelo perfumista Cadê ele? Ué, esse aqui não tá escrito. Cadê o Chad? É Chad alguma coisa? Chad alguma coisa? Bom, aqui você tem, ó, escrito toda a história, toda a inspiração, tem a assinatura do cara feito à mão. Você percebe que é uma caneta mesmo. Então, gente, coisa linda. Os cheiros aqui são maravilhosos. E, ó, esse aqui se chama Old School Bench, ou seja, o banco da escola que ele estudou, né? E o cheiro aqui que tá chegando pra mim é um cheiro de madeira rústica, tão maravilhoso, que eu já tô apaixonado. Inclusive, o cheiro tá aqui nesse papel também. Tá me lembrando o cheiro de livro antigo, tá me lembrando. E é isso que tá escrito aqui, ó. Uma memória escura dos artistas jovens. É, da minha escola, não sei. Pencil shavings, charcoal on paper, blackboards. Então, tá, é isso. Lembranças da escola, né? Tudo, ó quadro negro, mesas vintage. Olha que coisa linda. Então aqui a gente já tem um perfume bem amadeirado. E aqui embaixo tem as notas dele, ó. Bergamota, raiz de angélica, cera de madeira, gerânio, rum, chocolate, cedro, baunilha, patchouli e vetiver. Dá para perceber que tem muito vetiver mesmo. Coisa linda, gente. Coisa linda, apresentação top. Vamos lá então. Eu falei, falei, falei que esses perfumes aqui custam na gringa 1800 reais. Se eu te falar por quanto que o pessoal da Amy conseguiu, vocês vão chorar, vocês vão chorar, chorar. Vamos lá no site da Amy. Você vai ter um perfume de nicho com uma qualidade surreal. Dá uma olhada aqui, ó. Min New York City: R$ reais. O preço é ridículo de tão barato. Perfumaria de nicho, meu Deus do céu, no melhor preço que você já viu. Nicho acessível para todo mundo. Qualquer pessoa pode ter um perfume de nicho. Isso aqui com frete grátis, tá? E parcelado em 5 vezes sem juros. Só que detalhe, tem o cupom de hoje ainda. Então, 4,99 menos 15%. Nossa, peraí que entrou um negócio no meu olho aqui. 499 menos 15% aí que eu até me atrapalhei. Meu Deus, errei tudo. R$ 4,99 menos 15% perfume de nicho que vai sair por R$ 424, reais, tá? Com frete grátis, ok? Para você que não quer saber, que não quer conhecer... Bom, eu tô mega, mega empolgado para abrir todos com vocês e já dar as minhas primeiras impressões. Para você que não quer, tem aqui a aba do Sem Caixa que você vai encontrar aqui, gente? Boss Bottle Wood, perfume maravilhoso, que ainda tem alguns aqui, ó. Ainda tem quantos? 14 unidades dele. Boss Bottle Wood, cheiro maravilhoso, amadeirado, intenso, marcante. Nota de Wood, sensacional, com o DNA da linha Boss Bottle. R$349,00, tá de graça, doação. Aqui, ó, Ferrari Red, R$89,00, doação também. Animale Animale, R$139,00, perfume para quem gosta do Amen Malt. Mel, lavanda, baunilha, inclusive Ana Cláudia. Ana Cláudia da M. Você que gosta do Naxos da Sirdioff, né? Lembra que eu te dei aquele lá, o Midi. Então, você que gosta do Naxos, pode comprar esse perfume aqui. Animale, animale. Mel, tabaco, lavanda e patchouli. Para quem gosta do Amen Pure Avani. para quem gosta de tabaco Vanille de Tom Ford, ou Naxos da off, aqui tem um perfume original. Por 139, performance brutal, muito boa. Legend Spirit tem poucas unidades dele lá. 32, opção maravilhosa para o verão. Fresco, agradável, muito confortável. Vai sair por 245 reais. Mont Blanc Explorer Ultra Blue, muito bom. Esse Gabriela Feminino é show demais. Esse da Nike também é muito bom. 47,11 um cítrico divino para o verão. 69 reais de opiome, uma bomba atômica. Aí tem Trussardi, tem Antônio Bandeiras, tem Dimichu, Gente, tem muita coisa boa. Mas muita coisa boa. Até Black Access. Ô, oh, guarda um desse aqui pra Dani, cara. Eu gosto desse perfume aqui. Muito, gosto muito. Só tem uma unidade. Pelo amor de Deus, é um vintage. Pelo amor de Deus, Ana Cláudia. separam um pra mim, pra Dani. Separa um Gucci Premier. Meu Deus do céu. Eu sou apaixonado pelo Gucci Premier. Pelo amor de Deus, separa um Gucci Premier pra Dani e um black access vintage. Eu tô pelo amor de Deus, eu tô pedindo aqui. Ana Cláudia, socorro. Separa esses dois aqui pra Dani, pelo amor de Deus, que eu não sabia isso aqui é coisa nova que chegou. Tá? Meu Deus. Então aqui tem muita coisa boa, gente, tem muita coisa boa. Na aba do sem caixa, também... esse Menin Ferrari Menin Red é top também, viu? 190, ó. Precinho muito bom, só tem nove. E é assim, gente, o site da M é um site de oportunidades. Quem pegar pegou, é loucura. Às vezes tem muito, às vezes tem pouco e é assim. O Davidoff Cool Water, ó, 1.69, preço muito bom, vai ter desconto de 15% ainda. Isso aqui é um perfume muito agradável. Náutica Voyage, fantástico também. Eu sou apaixonado por esse perfume aqui, muito bom. Olha aqui, o Amilia no melhor preço do Brasil, gente, 200 ml por 509. E vai ter cupom de desconto ainda. Diesel Plus Plus, um perfume incrível da Diesel por R$109,00. reais, Jesus amado, isso aqui vai pro meu carrinho com certeza. R$ 109, 75 ml da Diesel. Não, isso aqui tá coisa de louco, hein? Never Lost Black. Perfume muito bom para quem gosta do Blanc de Chanel. R$ 59,90. Amadeirado, aromático, fácil de agradar. Mustang Performance. Para quem gosta de Jean Paul Gaultier Le Male. É um baita de um perfume delicioso. Cítrico de primeira qualidade. Molécula número 1 um, de mandarina. Cítrico com cheiro de rico. Só tem 5 unidades agora dele. L'Odyssey por Homme. Voltou. Ele tinha acabado no fim de semana. Ó... Ele tem três unidades só. Três unidades, 390 reais. Fim de semana esgotou isso aqui que eu falei domingo, né? Esgotou. Invictus Victory, perfumão muito bom também, ó. Esgotou, esgotou, esgotou. Bottle night de Hugo Boss, ó. 289, vai sair com cupom por 245 amadeirado para noite. Muito bom. <coughs> Olha, Aqua de Joe, Ferrari Black. Então, assim, gente, pelo amor de Deus, hein? O que é isso aqui? Olha que legal. Tem muita coisa boa aqui. La Vie est Belle, uh, CK One, enfim, tem muita coisa boa no site da M, tá? Eu vou mostrar para vocês agora a seleção de produtos que eu fiz, mas antes disso eu quero saber qual é a cidade que você tá vendo e qual é o perfume da noite. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, Ana Cláudia, não tô brincando, não. Pelo amor de Deus, separa pra Dani o Gucci Premiere e o Black Access. Nunca te pedi nada, Ana Cláudia. Eu nunca te pedi nada! Nunca! Separa para mim o Black Excess, por favor, e o Good Premier, porque senão eu vou ficar maluco. Pokémon! Ele, o mito, o monstro, Lalenda. Pokémon! Respeitem o Pokémon porque ele está aqui na live. Bom, vai deixando aí a sua cidade perfume da noite deixa o seu like aí também. Olha lá, o Felipe Marques está vendo de Tatuapé, São Paulo. Sensacional, usando Natura K. Muito bom, boa noite para você. Vai deixando... Aí, o pessoal tá chocado. Tuberosa Louca vendo aqui a live. Beijo no coração para você, Xande, meu querido. Tamo junto, tamo junto, tamo junto. Tem um live com o Xande, tem muita coisa lá. Uma pequena fortuna esfrega, gente... Ó, oh, pra quem não conhece o canal do Xande, Tuberosa Louca, tem um canal no Insta. Aqui no YouTube eu sigo o Xande desde a época do Xande Mil Cheiros, tá? Ó, oh, das antigueiras, das antigas. Conteúdo muito bom, o cara sabe muito de perfumaria. E ele tem canal no Insta, conteúdo super diferente. É um conteúdo é, irreverente, né? De, o, ousado, exótico, muito bom. E outra, ele tem também a marca dele de perfumes. Tem o Babalu... Tem agora o Fusão, tem vários perfumes deles muito dele muito legais, tá? É, se inscrevam no canal dele, acompanhem, e são conteúdos muito diferentes, conteúdos ótimos de perfumaria, beleza? Sigam lá o canal do Tuberosa Louca, tamo junto. Quem mais tá vendo aí, ó? Bafo, bafo, tamo junto. Diego Rodrigo, usando hoje tio Man, ele tá vendo de da Manhã Guaba. Ô Xande, deixa eu te falar uma coisa, meu querido Xande. Você, deixa eu só arrumar essa cadeira que eu tô muito baixo. Pronto. Vocês viram, você viu, Xande, essa marca de nicho, que eu vou falar com mais detalhes hoje aqui, ó, que é a Min New York, uma marca de nicho, não sei se você já conhecia, que custa por volta de R$ 2.000,00. E a galera da M conseguiu, por R$ reais com cupom de desconto, vai sair por R$ O preço tá surreal, tá? produtos incríveis de nicho, a qualidade me parece ser muito legal. Eu vou ler tudo com vocês, vou contar a história da marca, tem muita coisa boa. E tem também perfumaria designer que eu acabei de mostrar aqui, com preços muito bons. Esse meu cabelo aqui, gente, tá na hora de cortar esse cabelo, né? Já tô parecendo aquele desenho de Neutron, Lembra do de Neutron? Tá com esse topete aqui tá muito grande, mas eu vou arrumar. Vamos seguir aqui Mateus 11, perfume da noite Febo Zimbro melhor escolha para o calor. Tamo junto, meu querido Rubens de Bandeirantes Paraná tá aí também. Olha, quem mais tem canal no YouTube? Sandro do Notas de Charme. Lindo. Tamo junto, meu querido, beijo no coração. Bruno Espingarda tem canal no YouTube também. Pois é, a ideia da marca segue essa vibe de nasomato, black afgano. É assim, é um, é um nicho, nicho mesmo, tá? Chef's Table Old School Bench, e a ideia da marca é mais ou menos aquela pegada do Maison Margiela réplica. A ideia de contar um, uma reprodução de uma memória, um cheiro, um lugar. Então tem muito conceito aqui. A marca é linda. Eu vou explicar para vocês a história e tá totalmente relacionada com as memórias e lembranças olfativas, tá bom? Explodam o botão de like. O Ronis Camargo, beijo no coração. Ronis Camargo tá aí também. Tem canal no YouTube também. Se inscrevam no canal do Ronis, do Sandro. Quem mais? Pokémon, cadê seu canal, Pokémon? Você tá vendo aqui não tem canal no YouTube ainda, Pokémon? Pelo amor de Deus, não brinca comigo, Pokémon. Você tá me tirando do sério. Olha lá, J, J Vitor mandou superchat de 2 reais. Então, uma salva de palmas aqui pra ele. E solta o Rock, solta o Rock pro nosso superchat. O que, que o Rock tá falhando? Ah, agora foi. Palmas para o superchat do João Vitor. E solte o rock também. Vamos lá. Fala LJ, meu amigo Nishane, Ani ou o Fenior Flame? Sem sombra de dúvidas, o Ani mil vezes, tá? Ani, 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 Ani. Sem pensar. O Wesley Victor mandou 10 reais aqui no Super Chat, Ô louco. Dia 25, o pessoal tá com grana. É dia de pagamento, eu acho. Ó, 10 reais. Muito obrigado. Salva de palmas pra ele, Wesley Jr. E solta o rock and roll também. Obrigado demais. Ó. Segunda passada fiz minha primeira compra no site, comprei o 4711 e o molécula 01. Consta que não foi enviado. É normal a demora? Pedido 65401. Bom, o pessoal da M está aqui na live e eles vão responder para você certinho aí o que houve. É, eu creio que já foi enviado, tá? Mas eles têm um tempo de envio lá, acredito, de, de cinco dias úteis, tá? Então pode ser que foi enviado na sexta ou no máximo que, foi, que saiu hoje. Se houve algum atraso, saiu hoje. Mas o pessoal vai comentar. Meu querido Diógenes, pastor, e mandou R$10,90. Ô louco. Vou ficar rico desse jeito. Garantindo já a pizza da noite, hein? 30 reais aqui já, não. 32 reais, 22 reais. Beijo, Diógenes. Muito obrigado. Ele mandou o superchat aqui também. Tamo junto. Obrigado pelo carinho, tá bom? Meu querido Marcos, tamo junto. Luciano de Brasília, é nós. Pokémon. Pokémon, sim, acho que sim. O Tuberosa, acho que é amigo do Togneri, inclusive. Cadê o Johnny Togneri, né? Saudade do Johnny Togneri, gente. Poxa, vocês podiam ir lá no canal do Johnny Togneri e falar que eu mandei um abraço pra ele. Quem gosta do Johnny Togneri, vai lá no canal dele e fala que eu mandei um abraço, que eu tô com saudade dele, tá bom? Quem mais tá vendo aí, ó? Ué, mas cadê os comentários aqui, gente? Vamos comentar aí. Comentários, cadê a cidade que vocês estão vendo e o perfume da noite? Cidade e o perfume da noite, tá bom? Comentem aí, por favor. Meu querido Gleitson um Monteiro, está dando risada na minha cara. Quem mais tá vendo aí, ó? Alex Soto, São Paulo usando Explorer Ultra Blue, perfume muito bom que inclusive tem lá no site da M. Com preço muito bom também. Bruno Espingarda tá vendo aí, tem canal no YouTube também. Vamos lá, respondendo a uma pergunta aqui, ó. Sobre os decantes do Saint Explorer. É, foi dito pelo Max Forte que seria enviado na primeira ou segunda semana de outubro, então falta pouco. A gente tá aqui no dia 25 de setembro, eu também não recebi o meu ainda, mas eu creio que na segunda semana de outubro vai ser postado essa box para gente. Mas pode ficar tranquilo que vocês todos vão receber, tá? Todos vocês, o evento já existe há cinco anos e essa box já foi enviada para o mundo inteiro. Então podem ficar sossegados que todo mundo vai receber aí, tá bom? Meu querido André Luiz, ele tá de na... vendo de Natal usando Ancrenoir Sport, muito bom. Pedro Tresse chegou do trabalho usando Solvege da In The Box. Quem mais tá vendo aí? Dieguito de Pindamonhangaba usando 212 Man. Thomas de São Paulo, usando Salvatore Ferragamo Atimo. Ah lá, Pokémon. Eu já fiz live com o Tuberosa já, umas duas vezes já, pô. É isso aí, abração pro Pokémon e para o... YouTube. Ah, o Johnny! O Johnny já fez uma porrada de vídeo comigo aqui também, é que tá meio sumido. Ele precisa vir pra São Paulo pra gente gravar no estúdio aqui, ó. Mas ele já fez até a LJ Night Show comigo, eu e ele junto, pô. O Johnny é meu irmãozão, tenho um carinho enorme por ele. Pessoal de Blumenau vendo aí é o Kleber Martins também, de Ferrari Red, o Paulo Flusa. Tá vendo de Ilhéus Bahia, usando mais um usando o Explorer Ultra Blue. Olha só, gente, perfume tá bombando, hein? E mais um superchat de 5 reais. Salva de palmas para ele e aumenta o rock. Salva de palmas e aumenta o rock. Muito obrigado, meu querido Revalino, pelo carinho. Ele mandou 5 reais aqui no super superchat. É, live ao vivo direto da Amy. Sim, teremos na Black Friday. Teremos na Black Friday, falta pouco. Gustavo Casagrande de Itararé. Ele tá usando o de Espíritos. Perfumaço, né? Para mim é o melhor perfume inspirado no Aventos da Creed, tá? Number one usando o One Million, o clássico. Pessoal de Itararé, São Paulo, já falei. Thomas de Rassivá. Rassivá de Nishani ou Jubilation? Pergunta difícil e são perfumes para ocasiões muito opostas, tá? Jubilation é um perfume noturno, mais quente, mais sedutor. Rassivai é aquele perfume assinatura, versátil. Abertura com abacaxi, bergamota, base com musgo de carvalho, patchouli, vetiver, acorde esfumaçado. É um perfume mais assim, formal e assinatura. O Jubilation seria pra noite, mais romântico. Então são propostas bem diferentes, tá bom? Depende do que você precisa. Cada um pode ser melhor dependendo da proposta. Pessoal de São Paulo usando ou de rochás comprado na M. Abração e sucesso. Vai ter live na M presencial de Black Friday, assim como todo ano. Você não tava na Black Friday, você tava na Black Friday ano passado, Pokémon tá maluco. Quem mais tá vendo aí, ó? Pessoal da M, Ana Cláudia, beijo no coração e também César. Todos vocês, tá? Conceição de Paraíba usando Fuel for Life de Não, usando For Life de Pessoal, eu quero saber o seguinte agora. Deixa eu abaixar essa música aqui. Eu quero saber o seguinte. Quem de vocês aí já comprou hoje usando o cupom LJ15? Lembrando que o cupom é válido somente até hoje, 23:59. Eu quero saber quem aproveitou o cupom e quem comprou hoje, tá bom? Então comentem aí. Pessoal de Fortaleza usando Afnan. Supremacy in Heaven. Spoiler da Black Friday, não tem como saber. Os produtos vão chegar todos ainda, mas vai ter coisa boa, vai ter coisa boa e vai ter aí um desconto recorde. Com certeza vai ter algo incrível e com certeza a melhor Black Friday será na M. Vai ter desconto bom, produto incrível também, beleza? Pessoal da M pegar lote de árabes, olha, seria muito bom, né? Quem sabe? Toda live tem pedido, né? Ah, Pokémon, Pokémon está de brincando. Gente, o cupom é o LJ15, válido até hoje, 23 e 50 e 9, tá bom? Cadê o pessoal que tava vendo aqui? Bruno Espingar, o Sandro sumiu, cadê a tuberosa louca, todo mundo foi embora? Cadê? Cadê, cadê, cadê? Sumiram, tá? Pessoal, é isso, deixem aí a sua cidade e o Perfume da Noite enquanto isso... Tá, o pessoal tá esperando a resenha do New York, então vamos lá, vamos correr porque já são 8 horas e 40 e eu preciso entregar muito conteúdo aqui hoje. Tem muita coisa boa pra gente falar e eu não quero perder tempo, tá? Eu vou começar então, gente, tem muito perfume aqui na mesa, é, não tá nem cabendo aqui direito. Deixa eu só ajeitar essa câmera 2. Eu quero começar falando rapidinho pelos perfumes que eu já conheço, tá bom? Meu querido Bruno Espingarda tá aqui também, o Capanga da Black tá aqui também, ó. Estão é, precisando de um, um segurança lá, um capanga mesmo lá, hein? Brunão sempre está presente nas lives. Tamo junto. Vamos lá, gente, ó. Diesel, Davidoff Water, H24. Eu vou falar de todos eles de uma vez. E teve mais superchats. Vocês estão animados no super superchat hoje, hein? Mais uma salva de palmas para ele. E Rock. Rock, rock. Cadê o Rock? Cadê o Rock? Solta o rock pra ele pelo super chat É o Paulo Fiuza, muito obrigado pelo carinho. O Terre ou de toilette ou o Augivre? Qual escolher? Depende. O Eugivre é um perfume que tem o DNA da coleção Terre, mas ele é a ideia do Terre totalmente cítrica, fresca, para o verão. Então, ele é muito mais refrescante. Logicamente, ele é menos amadeirado do que o Terre Normal. Ele é mais cítrico. O Terre de Hermès ele tem a laranja amarga na abertura, tem a flor de laranjeira, mas ele tem a base com muito vetiver. Então ele é mais sóbrio, mais sério, mais fechado e mais amadeirado. É um perfume mais completo. Ele é a assinatura. Enquanto o Terre de Hermès Givré é uma versão mais fresca. Então eu penso assim: se você quer um perfume com cheiro de rico para o verão, cítrico ou Givré, agora um perfume mais completo para você usar nas várias estações mais formal também seria o Terre Normal então são propostas um pouquinho diferentes tá os dois são muito bons também meu querido como é que é Rei Alves é Clube Atlético Mineiro de Betim Minas Gerais usando o Black Excess. galera de São Paulo capital pega rápido e CMA que só tem dois ou três nesse preço hein corre e não perde tempo aí Estamos quase chegando a 300 pessoas ao vivo e teve mais um superchat aqui, já respondi. Então é isso. Tem Flamengo, tem Atlético Mineiro, tem todos os clubes. São Paulo, campeão esse final de semana. Salve de palmas para o Tricolor. Salve de palmas para ele. Cadê Sal de palmas? Salve de palmas para o Tricolor, campeão, campeão da Copa do Brasil. Muito obrigado, muito obrigado. Cadê o Flamengo? Flamengão comentou aqui, ó. Dior Homme ou Voyage Germes? Aí você me pegou. O Dior Homme é um cítrico maravilhoso, um dos melhores da minha vida. Mas o Voyage Germes, ele tem um cipestre fantástico, com um vetiver, um amadeirado verde incrível. São duas fragrâncias muito boas. O Dior Cologne é mais fresco e cítrico, ele é um esportivo amadeirado. E o Voyage é um pouco mais formal, sabe? Mas os dois são muito bons, aí você me quebra, aí você me quebra, tem que escolher entre esses dois, você me quebra. O Super Superchat não para aqui, gente, teve mais dois aqui, ó. Palmas pra vocês, muito obrigado pelo carinho pelo Super Superchat, tô garantindo a pizza da noite aqui, hein. Um dos meus perfumes favoritos é o Ferragamo Átimo, conhece? Esse eu não tenho, porém a performance deixa pra eu desejar, conhece algum que vai na mesma linha? Eu não tenho o Átimo, vou ficar te devendo, viu? Infelizmente. Bake Access, que é isso, Pokémon? Você tá maluco, Pokémon? Uh, não recebi nada sobre o Aventos Absoluto, mas já tô atrás dele, hein? Já tô querendo, tentando conseguir ele. Vamos ver se eu consigo. Superchat de 2 reais do J J Vitor. Solta um curso pra nós. Eu tenho um curso lá no Hotmart que chama Manual da Perfumaria. Pra quem não sabe, eu tenho um curso. Vou deixar o link do curso aqui, ó. Manual da Perfumaria, tá bom? É um curso do Hot, que está no Hotmart. Eu pensei em lançar esse curso aqui no YouTube, colocando no Clube de Membros. Se vocês acharem bom, eu posso lançar esse curso, porém eu vou ter que criar uma assinatura diferente. Talvez eu lance na Black Friday, no Clube de Membros do meu canal, este curso que eu acabei de pôr aqui, ó. É, acabei de lançar aqui para vocês, tá? por um valor especial de Black Friday. Vamos ver se eu vou fazer isso em breve, tá bom? Deixa só, preciso ter um pouco mais de tempo, né? Eu não consigo nem lembrar que eu tenho esse curso. Eu gravei ele tem uns anos. É um curso bem bem legalzinho, curso bem legal, bem legal. Legalzinho não, né? Vamos valorizar meu curso. É um curso muito bom. E eu explico sobre cada família olfativa, dou vários exemplos. É basicamente um curso para iniciantes na perfumaria que vai te ensinar a comprar perfumes e a cometer menos erros possíveis na sua compra. tá? O curso foi muito bem gravado. Ele tem umas 13 aulas. Se eu não me engano, o valor é de 399, algo nesse sentido. Ou 2, 269, algo assim. Preciso confirmar lá. Mas eu penso em lançar ele aqui no YouTube, no clube de membros, por uns 299. E disponibilizar as aulas dele para o clube de membros para quem pagar a assinatura. Então eu pensei em fazer isso daí. Se vocês acham bom isso, me falem que eu posso lançar, com certeza, tá? Ah, o SMA que já era. Bom, vamos lá então, gente. Tem, tinham poucas unidades mesmo. Calor extremo. Vamos lá, vamos começar a falar aqui, ó. Deixa eu acertar essa câmera, gente. Para esses quatro aqui, primeiro, que vão ser os perfumes que eu vou começar a mostrar aqui na nossa live. Pera aí. Segura aí que eu vou assinar a ah, assinar eu vou arrumar a câmera a aí. Aí? beleza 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 Beleza, beleza, beleza. Ó, oh, quatro perfumes aqui arrumados, tá bom? Vamos lá então, gente. Primeiramente, eu quero falar aqui sobre o Davidoff Cool Water, que é um perfume muito bom, muito agradável. Para quem já usou, por exemplo, o Quasar do Boticário, o Quasar, na verdade, ele é inspirado no Davidoff Cool Water. E o Davidoff Cool Water é um perfume inspirado no Creed Green Irish Tweed, que é um perfume maravilhoso para mim, um dos melhores perfumes da perfumaria de todos os tempos, tá? Perfumaço, top demais mesmo, tá bom? E aqui você tem uma abertura fresca com limão siciliano, você tem hortelã, você tem lavanda, por exemplo, e uma base amadeirada com musgo de carvalho. Esse perfume aqui, Davidoff Cool Water, aqui no site da M, está custando, vamos ver aqui de novo. Cool Water ele está custando 169 reais, Preço muito bom, lacrado na caixa. E aqui, ó, é o seguinte: 169 que é o preço dele, menos 15%. Você vai pagar nesse perfume aqui, ó, 143 reais, O preço está de graça. É um perfume de 125 ml e é uma excelente ideia para o verão, por quê? Esse perfume aqui tem uma performance muito boa. Se você borrifar umas oito vezes, é um perfume, cara, mais ou menos também de oito horas de fixação. Fixa muito bem, projeta muito bem e o preço dele está incrível, tá? Para você que já usou, por exemplo, o Quasar do Boticário, você tem aqui um perfume muito melhor que o Quasar, com mais performance, mais qualidade. E o preço está top. Eu gosto tanto dele que eu já usei metade do meu frasco. E esse frasco aqui já é o meu terceiro ou quarto frasco de cool water, tá? É um perfume que eu já usei muito na minha vida. Ele é excelente para assinatura. Uau! E o cheiro é fantástico. Cheirinho de barbearia, de barbershop. Uau! Lavanda, hortelã, musgo de carvalho. Cheiro maravilhoso. Vale muito a pena mesmo. 125 ml, 143. Tá aqui uma oportunidade surreal para quem quer uma fragrância para o verão. Perfumaço para o verão, Davidoff Cool Water. Preço acessível, tá? Preço muito acessível e qualidade indiscutível. Perfume importado, realmente muito top. Eu sou fã do Davidoff Cool Water, tá? Então, esse aqui é o primeiro. E, gente, é um perfume assinatura que você pode usar. Pra faculdade, pro trabalho, pro dia, pra noite, para vários tipos de ocasiões. Segundo perfume de hoje é o Diesel Plus Plus. Cara, o preço dessa fragrância está ridícula. O preço está ridículo, na verdade, de tão barato lá no site da M. Cara, olha. Vamos dar uma olhadinha lá. Diesel Plus Plus. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó, R$109,00. reais. Vamos colocar as quantidades aqui também? Vamos lá, o Quarter só tem 99, ou seja, loucura, né? Quem pegar, pegou. O Diesel, 109 reais. Cara, é um perfume aqui, gente, que vem na caixa, porém com caixa amassada. Fresco, ele é cítrico na abertura, ele tem laranja, ele tem grapefruit, ele tem uma abertura frutada e adocicada, tá? E a, a base dele tem muita baunilha, tem muito âmbar, ele tem canela, é um perfume... Tipo assim, como se fosse o Herba Pura. Aquele frutado, frutado abaunilhado na base. Um perfume delicioso. E ele vem nessa caixinha aqui porque ele tem um acorde lactônico que traz essa cremosidade nessa pegada de frutas. É muito bom. Ele é muito, muito bom. Muito antes de existir Herba Pura, não que seja igual, né? Mas assim, essa ideia. Um frutado cremoso, sedutor, delicioso. Um perfume fácil de agradar. É uma fragrância que eu particularmente sou apaixonado. Já usei também muito o Diesel Plus Plus e é uma oportunidade aqui de você ter um perfume de grife, de marca com preço mega acessível, R$ reais no tamanho de 75ml. Vale muito a pena. Ele vem na caixinha, que é essa caixinha com leite de, é, de leite, né? Muito da hora, até para coleção, para mostrar para os amigos, é algo super diferente também. E não esquece de deixar like, gente. A gente precisa bater aí 300, 400 likes também na nossa live de hoje. Bora deixar like, compartilha também. Ah lá, o José falou aí que é muito bom, levando em conta o custo-benefício. Mais um detalhe, gente. Não, não vende na farmácia, não. E não é remédio, na verdade, isso aqui é um vidro de leite americano. Quando você pega aqueles filmes americanos que tem o um vidrinho de leite, ele vem desse jeito e vem naquela caixinha. É muito da hora, tá? É algo super diferente, nostálgico mesmo, muito diferente, tá bom? E o cheiro dele é muito bom. Ele tem esse acorde lactônico que é incrível na perfumaria. Não parece o erba pura, mas a ideia é mais ou menos isso. Um frutado, cítrico, com base de baunilha. Notas quentes e adocicadas com uma abertura frutada. É um perfume versátil. Ele é jovem, moderno. Assinatura. Dá para você usar com tudo. Muito bom isso aqui para público jovem, tá? Pra trabalho, faculdade, escola, vai com tudo, gente. Mais ou menos para quem gostava do Boss in Motion, aquele boss da bolinha, mais ou menos essa ideia. O Boss in Motion cítrico, laranja com base de baunilha, é muito bom. Uau, uau, eu sou apaixonado. Eu sou apaixonado pelo Plus Plus, gente. É muito bom. Perfumaço, tá? Diesel Plus Plus. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, seguindo, seguindo aqui. Temos agora o H24 da Hermès. Cara, esse perfume aqui agora a gente eleva o nível. Agora a gente vai aqui para um patamar muito acima. Estamos falando de um perfume com cheiro de magnata. Inclusive, um perfume com cheiro de rico, espetacular e super diferente, super fora da curva. É a primeira vez que eu trago esse perfume aqui na Outlet da M para vocês. Esta aqui, gente, tem no site tanto a versão Parfum, que é o novo, quanto a versão Old Parfum. Eau de toilette, desculpa. Por que, que eu trouxe a versão Old Toilette? Porque eu gosto mais. Eu gosto muito mais da versão Old Toilette. Eu tenho os dois, tá? Eu tenho o Old Parfum e tenho o Old Toilette. A versão Old Toilette é muito melhor, muito melhor. E só tem aqui 30 unidades. Aqui é cheiro de rico, cheiro de elite. Eu tenho resenha do Old Parfum. E tem tenho resenha do Old Toilette. A minha resenha do Old Parfum contém algumas críticas do perfume, tá? Pra galera que não conhece o canal, que fala às vezes, ah, você só fala uau, você não faz resenha negativa. O H24 Old Parfum é uma resenha meio negativa. Então assista lá e você vai entender. Eu prefiro muito mais o Old Toilette. Pra mim, não se compara, tá? Essa versão, pra mim, é muito melhor. Cheiro de rico, maravilhoso. Perfume de Hermès, gente. Qualidade top demais e, cara. O preço está incrível, tá? R$ 549. Reais, é, ele também tem poucas unidades, aqui tem 30 unidades apenas. E entra com o um cupom de 15% também. Todo site entra com o um cupom de 15%, tem oportunidades incríveis para vocês hoje aqui. O H24 Parfum não é ruim, tá? Esse aqui é besta em jaulada total. Rafael Correia aí, ó. Não é ruim, mas a versão ou de Toilette é muito melhor para mim. Olha só, gente, perfume da Hermes aqui, qualidade surreal. E vamos falar do preço dele também, né? a Primeira vez que eu trago, né? Essa fragrância aqui para vocês, 549 reais menos 15%. Vamos ver aqui, ó, ó, 82 reais de desconto. Ele vai sair por 466 reais no tamanho de 100 ml, com frete grátis para todo o Brasil. Frete grátis, preço top, desconto top, oportunidade de você ter um perfume de alto nível. Hermes aqui com qualidade surreal e preço muito top, gente. Hermes está no mesmo patamar de Chanel, tá? Loewe, seria aí um alto escalão da perfumaria. Quase nicho, quase nicho, tá? Se a gente comparar, na verdade, as fragrâncias de Hermes... Você pegar a linha Voyage Germes, a linha Terre, a linha H24, não perde em qualidade para muitos perfumes de nicho que existem, tá? Vai ficar no mesmo patamar de Manserra, de Montal, vai ficar no mesmo patamar de perfumaria de nicho de entrada, tá? Claro, não vai chegar numa moagem, mas aqui a gente tem uma qualidade surreal. A qualidade surreal, vai por mim, tá? Então, gente, H24, cheiro de rico pro dia, perfume fresco com notas florais, aldeídos, notas amadeiradas também e, e notas que a gente chama. Os aldeídos, elas são notas luminosas, brilhantes, notas que trazem essa sensação metalizada num perfume esterilizada, como se fosse aquele limpo esterilizado ao extremo. Imagine aquela toalha branca ou aquele lençol branco de hotel que vem quente, fervendo, esterilizado ou assim, né? É isso. Essa ideia do branco, do branco, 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 até metálico, luminoso, tá? E ele tem notas aqui amadeiradas na base que trazem essa sensação também meio de mármore, mármore molhado quando chove em pedra. Então é um pouco disso. Ele tem aqui o narciso que é uma flor branca. Espetacular, é um perfume muito bom, fresco, amadeirado, diferente, um cheiro muito, muito elitizado, cheiro muito chique, tá? Assim como tudo da Hermès, né, gente? Tem nem o que falar, marca top demais, tá bom? Vamos lá, vamos seguir aqui, vamos seguir, porque tem muita coisa para falar nessa live de hoje, estamos com quase 300 pessoas ao vivo, muito obrigado, muito obrigado. Vamos lá, esse perfume, o Parfum, deve ser. Não, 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 não. Não é que é um perfume ruim, vale a pena você assistir a resenha para entender o porquê que eu prefiro o eau de toilette. Assista a resenha lá. Vocês vão entender. Basicamente, o eau toilette eu acho ele mais natural, mais fresco. Eu acho que o parfum ele é um pouco forçado. Ele tem uma pegada muito de aldeídos, ele tem Algumas notas sintéticas que me incomodaram um pouco. Então, essa versão ela é um pouco mais fresca, já entrega muita performance. Eu prefiro bem mais esse daqui do que o parfum. O parfum é um pouquinho mais resinoso, isso eu não curti muito. Mas assim, não é que é ruim, o perfume é muito bom também, tá, gente? Uh, olha lá, o Diegão pegou o TR e o hoje Que fragrância. Não, é, é patamar lá em cima, né? H24 também. Aqui, gente, ó, Hermes, a gente tem um patamar que vai estar tá no mesmo posicionamento de Chanel. Loewe, para mim ele chega assim numa qualidade de água de Parma, entendeu? Então ele chega aos nichos de entrada, pra mim, tá? É mais ou menos isso daí. Depende da fragrância, claro, mas a grande maioria, tá? Sim, ele tem um frutado na abertura, ele tem um floral, ele tem ele tem uns luminosos aldeídos, né? tem esse metalizado que pode remeter a algo esterilizado, aquele branco supremo de tão limpo. A performance dele é muito boa, ele fixa muito bem. É um perfume fresco com alto poder de fixação, tá? Na minha pele aqui 10 horas de fixação de boa. Projeção de 2 horas e meia, 3 horas, tá? Alta, chama a presença, projeta, fixa muito bem e tem um cheiro de magnata total, cheiro muito elegante, tá? Vamos lá tentar fazer um pouco mais resumido tudo aqui pra gente conseguir dar conta. E vão deixando like, a gente tá com quase 300 pessoas ao vivo. Precisamos de mais likes. Deixem, deixem like. Ó, Montblanc Legend na versão Out de Parfum. Simplesmente o melhor Montblanc Legend. Da coleção Legend, tem o Red, tem o Toilette, tem o Spirit, tem vários. Tem o Night. Esse aqui para mim é o melhor de todos. Por quê? Porque ele resolve um problema do Legend ou de Toilette que me incomoda muito. O Legend ou de Toilette, ele é sintético demais na abertura com a nota de bergamota, né? Aquela bergamota do Legend ou de Toilette me incomoda bastante, eu não sou muito fã. Aqui eles já inseriram uma nota de maçã vermelha. A maçã vermelha aqui, ela é extremamente natural. Então, uma maçã vermelha... Que parece assim, gente, aquela aquela fruta de comercial, aquela maçã com aquelas, aquelas gotas de orvalho que você come e ela tá crocante, suculenta e adocicada ao mesmo tempo. Super natural. Ele tem aqui a base tradicional do Legend, ele continua sendo um aromático. Ele tem a lavanda, ele tem musgo de carvalho, ele tem tudo isso, mas ele traz a baunilha. E ele traz essa maçã. Então, para mim, é o melhor Legend de todos. Ele é redondo, ele é perfeito. Ele é perfeito. Esse perfume aqui eu usaria como assinatura fácil. Não usaria o Legend ou de Toilette muito. Porque ele é um pouco mais sintético, ele acaba enjoando um pouco mais. Agora, essa versão aqui, a versão Old Parfum, não se compara. Ela é muito melhor para mim. Ela é bem superior à versão de Toilette, tá? Vamos lá, eu quero pegar aqui o Legend porque eu acabei não vendo quanto que ele tava Eu tô montando aqui o meu carrinho junto com vocês também. Esse Legend Intense, pessoal da M, eu não tenho esse perfume. Separa para mim, só tem uma unidade. Ana Cláudia, é sério. Gucci Premier, aquele outro que eu te falei da Dani e esse Legend com vidro riscado. Pode separar, não tô zoando não, é sério isso. Por favor, é sério, separa aí para mim porque esse aqui eu não tenho. E ele é muito bom também. Esse perfume aqui Quase bate no Legend de Old Parfum, mas o Legend de Old Parfum é melhor. Os melhores que eu acho da linha Legend: esse parfum, depois o Red, depois o Spirit que é muito bom, tá? São os três melhores. Esse Legend Night é muito bom também. Por último ficaria o Legend Old Toilette. na minha, na minha, no meu top. Então aqui pessoal ó. 390,00, 100ml. Eu considero o preço muito bom, porque esse daqui é um perfume assinatura. Para você, por exemplo, que cansou de usar o Sauvage na vida. Ah, cansei de usar o Sauvage. E eu quero um perfume cítrico é, aliás, um perfume fresco e amadeirado, sedutor ao mesmo tempo. Assinatura. Quero economizar e comprar um perfume só para usar em tudo. Essa é uma fragrância para você que quer um perfume só para usar em tudo. R$390,00 menos 15%, ele vai sair por R$331,00. Preço está de graça. A qualidade dele é muito boa. Esse daqui fixa bem 8,9 horas na pele, fixa muito mais do que o Legend Joe de, de Toilette. O Legend Joe de, de Toilette bate umas 5, 6 horas. Aqui a gente chega a 8, 9, A projeção desse cara também é boa. 2 horas e meia, moderada. Perfume muito bom muito justo pelo que o preço que ele está sendo cobrado um excelente investimento esse perfume aqui viu para quem quer ter uma fragrância que vai agregar na coleção para quem gosta de blus, selvagem, Quer um perfume assim versátil, executivo esse cara é muito bom tá esses quatro aqui gente eu selecionei com todo carinho para vocês o plus plus, o legend de old parfum, o hermes h24, o cool water tudo aqui selecionado a dedo com muito carinho para vocês, tá? Estamos quase chegando a 300 pessoas ao vivo e estamos com 200 likes. Hum. Deixem mais like aí, compartilha, se inscreva também. Olha lá, o, o Denis Carvalho aí pegou o QWater e falou: Que arrependimento de não ter antes. Rende muitos elogios, rende mesmo, rende mesmo, tá? O Thomas falou aqui: JB, ó, JB é outro canal, aqui é LJ. Se pudesse escolher os três melhores perfumes que já sentiu na vida... Ah, isso você quer me ferrar, Thomas? Thomas, não dá pra responder isso aí, não. Cara, eu tenho quase dois mil perfumes na minha coleção, não tem como eu escolher três. Tem vários perfumes maravilhosos que ficam oscilando. Eu poderia falar aqui uns 20 que vem na minha cabeça, tipo, ó... Anid Nishani, Herba Pura, B612, o Men Rose da Etro, início Wood for Greatness, início Side Effect, Absinthe da Nasomato... Juliette Rezagan, tô olhando pra ele Nora Perfume, Amoage, pelo amor de Deus Jubilation, Reflection Reflection 45, nossa senhora Parfums de Marley, Leighton Pegasus, as linhas exclusivas também Calan, Creed Aventos Royal Water Silver Mountain Original, eu tiver, ah, mas você quer me ferrar não tem como, isso que eu só falei a primeira prateleira, tem mais um monte aqui ó Prada Lome, Solo de Loewe Kirk, da Tiziana Terence, Louis Vuitton ali Ombre Nômade, não dá, não esquece não tem condição, tem condição de falar isso. Três não dá, não dá. Desculpa, mas não dá. Eu vou fazer um vídeo mostrando a minha coleção atual. Aí eu posso falar para vocês assim, de forma rápida, os melhores de cada marca, tá? Então aqui, ó: Sergioff, Renaissance, Naxos, Herba Pura, Nishane, Ani, Racivá, B612. Aí eu vou fazendo assim, falando três, quatro que eu mais gosto de cada marca. Pode ser? Vou fazer um vídeo. Atualizado da minha coleção completa, e vou falar os três, quatro melhores de cada marca. Pode ser assim paz e amor? Fechou JB, quase igual ao LJ. Tamo junto, LJ. Errado é nóis, é nóis. Porque tá ali escrito ali, ó, gigantesco em neon. Mas tá bom, tamo junto. Beijo pro JB aí também. Vamos lá, gente. Seguindo aqui, ó, é tudo bem. Agora a gente vai. Eu vou abrir então esses dois perfumes da Guerlain, rapidão. tava procurando o meu estilete, mas não achei. E daqui a gente já segue para é, os produtos então de nicho da Min New York. Vamos lá então, ó. A ah, nem vai precisar de estilete não. É que eu não queria estragar porque isso aqui é uma embalagem antiga, né? Embalagem vintage de coleção mesmo, né? Ó, gente, perfumaço, tá? Adquiri lá com o pessoal da M, perfume que veio de fora, tá? Até com preço em dólar aqui na embalagem. Vamos lá então, Guerlain L instant e Gerlan Habit Rouge. Isso aqui é uma prova para vocês entenderem que o pessoal da M Perfumes trabalha com perfumes vintage, tá? A M, a gente pode falar que é a maior loja, além de ser a maior outlet, é também, gente, a maior loja de perfumes vintage que existem no mercado, tá? Produtos aqui muito incríveis mesmo, que vocês precisam conhecer são os perfumes vintage, tá? Perfumes vintage eles têm algo de muito especial. São fragrâncias de um outro tempo, é, fragrâncias que, em, em muitos casos, mudaram ao longo dos anos, né? Então os vintage são muito especiais. Vamos lá então, ó. Eu quero começar aqui com Habit Rouge, que é uma fragrância rara. É um clássico de Guerlain. Eu sou apaixonado pela Guerlain, sou muito apaixonado. É uma marca que, para mim, representa muito sobre o poder e a história da perfumaria. Tem clássicos e clássicos, né, da Guerlain, dos anos 80, anos 90, assim como o Yves Saint Laurent que já foi muito gigante. Infelizmente, eu acho que hoje em dia a Saint Laurent deu uma caída boa, mas a Guerlain se mantém no topo, né, gente? A gente tem lançamentos incríveis ainda da linha Guerlain, a linha L'Homme, tem a linha de nicho deles que é surreal. Bom, esse perfume aqui é um clássico da Guerlain. Para quem não sabe a Guerlain é uma casa de perfumaria que tem também maquiagens, skincare, algumas coisas, mas ela não é uma marca de moda. Ela é uma casa de perfumaria, como se fosse a Boticário, o Boticário, a Natura, enfim, é uma casa de perfumaria francesa e tem muitos e muitos anos, tá? É uma das mais antigas casas de perfumaria, assim como Dior, Chanel. A qualidade de Guerlain é indiscutível. E quando eu falei para vocês a qualidade de Hermès, eu diria para vocês que Hermès está no patamar de qualidade igual a Guerlain, talvez um pouquinho menos, tá? Eu acho que Guerlain tem um pouquinho mais de qualidade ainda. Isso daqui, gente, ó, é embalagem vintage. Eu queria muito. Isso aqui é um, um presente do pessoal da AM para mim. Quero deixar um beijo no coração no César, na Ana. Tô olhando pra câmera errada. No César e na Ana. E agradecer esse presente que vocês estão realizando um sonho meu aqui, que era ter essa linha clássica da Guerlain. Eu tenho uma coleção muito bonita da Guerlain aqui. Tem o Loa, Milou, ideal cologne, tenho vários aqui, mas eu não tinha esses vintage. Só falta para mim agora o Guerlain Vetiver, dos vintages, tá? E a Dani também, minha esposa ama. Ela tem o Insolence, tem vários, tá? Então aqui, gente, vamos lá então. Guerlain Habit Rouge. Vou pegar uma fita aqui. A gente vai borrifar junto. São perfumes, galera, de um outro tempo. Então eles têm uma proposta um pouco mais old school. São fragrâncias bem amadeiradas, tá? Aqui, por exemplo, é um amadeirado atalcado, mas com uma qualidade surreal. Vem comigo. Ai, ai, ai. Galera, galera. É maravilhoso isso daqui. Uau, uau. Galera, isso aqui é coisa de louco. Isso aqui é coisa de louco, tá? É o Guerlain Abit Rouge. Aqui a gente tem uma fragrância amadeirada vintage. Um perfume verde também, tá? Dá pra sentir aqui, ó... Barbershop clássico dos anos 80. Quando você pensa lá em Água de Parma... Água de Parma, Colônia... Aqueles clássicos, Colônia absoluta Perfumes clássicos italianos, tá? Também de barbearia. Aqui a gente tem um clássico francês que celebra muito a onda dos anos 80. Então, quando você pensa em Azarro... Quando você pensa em perfumes assim... Basicamente são concorrentes, tá? Aqui, só que aqui eu sinto como se fosse o Azarro muito melhor, mas muito melhor, muito melhor, muito mais refinado, muito mais luxuoso. Para mim o Habit Rouge é como se fosse aquele Azarro vintage lá dos anos 80 ou é como se fosse aqui um perfume como se fosse o Azarro hoje de nicho, mais ou menos igual a gente tem Boado Portugal de Creed. Fragrâncias assim bem clássicas, tá? Uau! Perfume vintage amadeirado atalcado, tá? Lavanda, notas aqui, florais brancas, jasmim Uau! E muito musgo de carvalho, tá? Fantástico! Pra quem já usou o ou Sovage, pra quem já usou o de Rochas, vai seguir esse caminho. Perfume clássico Barbershop. Eu confesso para vocês que é um cheiro encantador, mas precisa gostar. Dessa perfumaria mais clássica. Essa. Não, esquece o de Wood, isso aí é coisa nova. Isso aí é coisa nova. Esquece o de Wood, tô falando de coisa clássica. Clássica. O de Wood é um amadeirado super moderno. Não tem nada a ver com isso. Aqui a gente tá falando de barbearia anos 80. A referência aqui vai ser Azarro Clássico, vai ser os que eu falei: o Ou Sauvage clássico, barbershop verdadeiro dos anos 80. Água de Parma, coisa antiga, coisa clássica, tá? Maravilhoso, gente. É um segmento de perfumaria que quem é colecionador precisa ter pelo menos um perfume desse estilo, tá? Para chamar de seu. Olha aqui, gente. A Maison Guerlain, fundada em Paris em 1828. Clássico dos clássicos aqui é alta perfumaria, história de perfumaria. Isso aqui é para mim um clássico vintage que eu estou completando a minha coleção. Tá? Então vamos seguir aqui. Oud, é... ah não, já respondi isso do Tom Ford Oud Wood, não, tá super diferente. O To VIP Black é muito bom, tem uma resenha completa sobre ele, é um perfume com absinto, com baunilha, com lavanda, perfume adocicado, quente, noturno, romântico, fácil de agradar, muito bom, tá bom? Vamos lá então para agora Guerlain L'Instant Pro e depois a gente vai direto para a marca de nicho Min New York. Se preparem, tá? Aqui eu vou falar rapidamente. Eu também quero dizer para vocês, ó, deixa eu só ir lá no site da M, que a M tem essa seção vintage. Então você pode digitar aqui Guerlain só para achar esses dois aqui mais fácil. O que faltou para mim é o Vetiver, hein, Cezinha? Pelo amor de Deus. E o Guerlain L'Homme também. O Guerlain Home é clássico, eu não tenho e o Guerlain Vetiver. Pô, oh, me ajudem a completar a coleção de Guerlain, por favor. Só me falta o Vetiver agora e o Guerlain Homem. O Apt Rujo eu já tenho. e Yes, graças a Deus consegui. E que mais aqui, ó? Aqua Alegória. Hum, esse aqui eu tenho, hein? É bom pra caramba também. Aqua Alegória de Lavanda. Hum, é surreal, surreal, surreal. Gente, a Guerlain é uma casa de perfumaria absurda. No, no quesito qualidade é surreal é surreal olha o Guerlain Vetiver pra mim ele bate de frente com o Tom Ford Grey Vetiver bate de frente qualidade suprema a Guerlain é embaçado gente a Guerlain é embaçada quando a gente fala de qualidade o meu é está aqui de 50 ml foi um presente da M beijo no coração seus lindos muito obrigado pelo presente Eu fiquei muito feliz tá isso aqui é para um colecionador é algo. Ó, vocês estão vendo que que tinham 23 aqui, tá? 23. Eu botei no carrinho, já tá com 21. O pessoal que é das antigas tá ligado. O pessoal que é das antigas tá ligado. O Montblanc só tem 17 e vai acabando. Então ó, fique esperto aí. É, vamos então para o outro aqui, que é o Guerlain Linstanz. Ah, isso aqui é, é clássico demais também, eu não me lembro do cheiro dele, eu sei que eu já tinha sentido, olha lá, limão, bergamota, cacau, patchouli, musk, almíscar natural, hoje em dia não é mais né, infelizmente, 2004 né, clássico também, não é almíscar natural, isso é impossível, mas deve ser um, um, um musk super mega hiper de qualidade suprema, muito próximo do natural, aí sim, <laughs> porque hoje em dia é muito difícil ser musk natural né. Quase impossível, mas assim vai ser uma qualidade com certeza de alto, altíssimo nível, tá? Esse perfume aqui só tem 17 unidades. São produtos raros, produtos vintage, produtos raros, tá bom? Inclusive aqui, gente, tem a aba de raros que você encontra produtos sensacionais. Esse CH eu consegui um grand tour maravilhoso. Tem Armani Code Vintage. Esse aqui eu tenho. Eu tenho o Black Access Vintage. Consegui também. Inclusive, galerinha. Ele é incrível. Lacoste Booster eu tenho. Esse diesel aqui do jeans eu não tenho. Edição de colecionador. Não tenho esse também. Olha aqui, ó. Antaos. Antaos de Chanel. Body Couros eu tenho. Body Couros eu tenho. É vintage. Bulgari por eu tenho. É vintage. Tem muita coisa. Ai, ai, Lolita Lempique, eu gosto pra caramba disso aqui. Feminino, mas eu, eu, eu gosto de sentir na, na Dani. Jungle, não tem o Kenzo Jungle. Gostaria de um Ken. Filha da mãe! Separe isso aqui agora! Separe isso aqui agora! Filha da mãe não me avisou! Você sabe que eu gosto dessa coleção é imensezinha, seu safado sem vergonha. Se alguém comprar isso aqui, vai se ver comigo. Se alguém comprar isso aqui, vai se ver comigo. Filha da mãe, você separa isso aqui agora. Eu não tô brincando. Separa agora. Ó, já tô mandando mensagem pra ele. Por favor, em amor a mim, em amor a mim, gente. Não comprem esse perfume. Por favor, isso aqui eu tô procurando faz muito tempo. Só tem uma unidade. Eu já tenho o pure Malt, o pure Tonka, o Ultra Zest. Só falta esse aqui pra eu completar a minha coleção. Pelo amor de Deus, filha da mãe, safado sem vergonha. Vagabundo esse Cezinho aqui. Tô xingando mesmo. Você, cara, você sabe. Ô, seu sem-vergonha, eu tô te mandando áudio durante... Você sabe que eu coleciono. Você sabe que eu tô procurando isso. Já separa isso pra mim, nem lança no site isso, meu. Até eu conseguir o meu. Bem egoísta, né, gente? Foi mal. Não, mas eu tô brincando. É porque assim, eu tinha pedido isso aqui para ele. E ele é ele é de xarope, cara. Ele esquece, tá? Ó, os perfumes que eu peço pra ele toda hora é o, o Jean Paul Gaultier Superman, o Popeye... Esses aí eu tô louco atrás, nunca acho. Esse B-Man, cara, é uma raridade das raridades das raridades, tá? Isso aqui eu preciso ter para completar a minha coleção dos Mugler. Então eu nem vou olhar esses raros. Deixa eu ver se chegou o Superman. Nossa, se chegou o Superman eu vou ficar muito puto com ele. Ah, não chegou. Nem o Popeye, né? Deixa eu ver. Ó, é Superman, Lê Popeye. E o filho da mãe já teve. O filho da mãe já teve. Eu falei para ele separar para mim. Aí ele esqueceu. Algum outro filho da mãe foi lá no site, comprou e eu fiquei sem. Entendeu? Às vezes é um produto que, se eu não falasse, nem ia ficar. O pessoal não ia nem ficar ligado. Tudo bem que tem gente que coleciona também. Mas pelo amor de Deus, gente, ó, não compra isso aqui, não. Deixa para mim, eu tô pedindo, por favor. Pessoal da M, vocês estão vendo a live? Segura para mim aí, pelo amor de Deus. O Pure já eu não tenho e o Pure Coffee eu não tenho. Me falta Pure Wood, Pure Coffee, Pure Leather. E esse b -man? Faltam só quatro, mano. Eu tenho todos os outros. Todos. Eu tenho o Ultra Zest. Eu tenho o Pure Coffee. O Pure, não, o Pure Tonka. Não tenho o Pure Coffee, Pure Letter, Pure Rouge. E esse b não, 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 não. Já vão querer comprar, mano. Já vão querer comprar. Não, não é para comprar, mano. Eu tô procurando esse perfume já tem dois anos. Já tem dois anos, eu nunca, eu nunca acho, velho. Por favor. O Reginaldo Amaral, o melhor eccentric é o cítrico. Pra calor. É o mandarin. Mais um. A segunda opção seria o molécula 1 mais Iris, tá? Esses dois aí pro verão são incríveis. Ô, oh, Pokémon, vai se ferrar, mano. Pokémon, você tá de sacanagem. Eu comprava a vista. Só pra me ferrar, Pokémon. Filha da mãe! Periodita. Mano, eu vou dar uma porrada nesse Cezinha, velho. Filha da mãe. Filha da mãe, Cezinha. Vou ter que pegar meu corrente pra você, velho. O oh, caramba, Cezinha da M. Ô, oh, velho, você tá de sacanagem com a minha cara? está tá achando que eu sou maluco? Filha da mãe, velho! Porra, velho, você tem. Filha da mãe, você tem um pure no seu saco. Inocente, inocente que eu tô atrás também. Filha de uma mãe. Mano, eu vou, nossa, eu vou te xingar muito agora. Você não tá entendendo, velho. Ah, dá risada. Olha que filha da mãe, dá risada. Olha isso aqui. Eu tô com o meu porrete aqui, aí ele dá risada. KKK. Cadê ele aqui? Ah, não, tá dando risada, é a mulher dele, a Ana. Vagabundo, sem vergonha, safado, picareta. Mano, você tem inocente da mulher que eu tô procurando faz anos. Você tem b E eu fiquei... Filha da mãe, eu fiquei sabendo por uma pessoa aqui que você tem o Pure Wood. Você simplesmente tem o Pure Wood e você não me fala nada. Filha de uma mãe E tem o Ice Você tem o Ice Man, mano. Cara, se você não separar isso para mim agora, eu nunca mais falo com você na minha vida. Se você vender pra outro, eu nunca mais falo com você na vida. Eu tô mandando um áudio para ele aqui, ó. Ó, eu tô mandando um áudio para ele. Se alguém comprar, eu tô deixando bem avisado pra você. Se alguém comprar aqui, gente, ó. Esse Pure Wood eu vou ficar muito puto. Ó, eu tô tirando uma foto agora. Ana Cláudia, eu não tô brincando. Ana Cláudia, você tá na live. Pô, eu nunca te pedi nada. Eu tô pedindo uma vez na vida aqui, ó. Eu tô deixando até o site na tela. Pure Wood, pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, eu tô te pedindo. Não vendam, não comprem. Iceman, Pure Wood e o Bee Man. Eu não quero mais nada na vida. Só isso. Só isso. Ó, Wayman Cologne também. Eu não vou poder pagar todos agora. Não vou poder comprar todos. Mas eu vou comprar. Eu tô falando agora. Eu vou comprar. Filha da mãe. O B-Man. Não é para vender. Ah, mas sem caixa também. Eu queria com caixa. Ah, velho. Não, ele tá respondendo. Tá no site. Eu quero. Ele nem sabe o que eu tô falando, ó. Vou, ele tá no site, tá no site. Ele não tá no site, meu. Não é tá no site. Olha aqui, que safado. Aqui, ó. Ele nem entendeu o que eu falei. Ele tá no site. Ele tá achando que eu tô brigando com ele. Ele tá achando que eu tô pedindo pra ele pôr Eu tô mandando ele tirar do site. Aí, ó. Só pedir pra tirar. Aê, galera. Então, ó. O Purewood, que tá com caixa bonitinho. O Iceman e o B-Man. Por favor, se eu conseguir comprar esses três hoje, eu vou ficar feliz durante a live. Eu... Filha da mãe, olha esse Pokémon, velho Olha que vagabundo Olha que vagabundo, mano Olha esse Pokémon, que vagabundo Mandando o povo comprar logo Comprem logo Filha da mãe, velho Nossa, Pokémon, você tá ferrado na minha mão, mano Eu vou te bloquear Eu vou banir o Pokémon Comprem o Bimeno, o choro é livre Olha que filha da mãe Pokémon, seu traidor Traidor, velho nossa, mano do céu, está muito ferrado na minha mão. Por favor, eu tô pondo música triste aqui. Nunca pedi nada para vocês. Eu tô sempre ajudando, eu tô sempre ajudando vocês aqui com perfume, com desconto. O LJ15 tá rolando para ajudar todo mundo. Eu nunca peço nada para vocês. Aí me falaram do Wood, me foram me falar das coisas que tem, e aí vem esse filha da mãe desse Pokémon aqui, safado, vagabundo. E, e vem querer mandar os outros comprar. Não vem. Filha da mãe. Cala a boca, Pokémon. Filha da mãe, velho. E querer fazer oração, Jesus me ferrar. Vai se ferrar, mano. Filha da mãe. Filha da mãe. Compraram ou não? Quase comprei por Nossa, velho. Nossa, Jota. Jota. Você quer se ferrar, Jota? Vai se ferrar. Cadê você, Jota? Não, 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 não. não. Ah, deixa pra ele. Aí, palmas pro Jota. Jota, a partir de agora o Pokémon tá sendo demitido como ADM do canal. Jota será o novo ADM do canal. Pokémon, você vai ser demitido. Mais uma que você mandar, você vai ser demitido ao vivo, Pokémon. Nunca te pedi nada. Que... Oh, nossa, Pokémon. Nossa, velho. Tô magoado com você, Pokémon. Tô muito chateado com você, Pokémon. Muito. Mais uma brincadeira, você tá sendo demitido ao vivo. Quase quebrei meu perfume. Se o Pokémon fizer mais uma gracinha ele está sendo mandado embora ao vivo. Então tem um Mugler colônia, mas não vou conseguir comprar tudo, né? Separa, separou! Solta o Rock! Separou, -oh! chupa Pokémon! Chupa Pokémon! Chupa Pokémon! Chupa Pokémon! É tricolor, rapaz! Respeito o tricolor, maluco! Aqui, ó! Aqui, ó! Separo! Separado! Solta o rock! Estourei! Estourei nessa live de hoje, por quê? Porque eu consegui! Os perfumes de nicho da Min New York, que são tops, consegui os meus Guerlain que eu queria para coleção e ainda por cima consegui, consegui o Zayman que eu queria. Não, fala baixo aí, Luciano, fica quieto, mano. comprar pra esposa não, chega isso aí, já comprei muita coisa Você não tem noção da última viagem que eu fiz para Paraguai, essa menina trouxe uma mala, só ela, só ela, uma mala inteira de maquiagem, perfume eu Pensei que ia ser preso no aeroporto, aí, se os caras cara pararem no aeroporto eu vou ser preso, vou pra cadeia direto, FBI Sorte que graças a Deus foi Pokémon, você tá de brincadeira, tá? Que é isso, Pokémon? Que é isso, Pokémon? Chupar house, que é isso, tá louco? Cryptomint eu tenho, hein? Eu tenho. Pokémon, chega de maluquice. Você tem que ficar do meu lado, cara. Você é meu amigo. Tá bom? Música agora feliz pro Pokémon. Música romântica, vai. Pokémon, você é meu amigo, meu irmão, meu camarada. Não fique contra mim. Só isso. Agora vamos lá, gente. Chega de maluquice, tá? Ó, o César falou que vai separar. Se for verdade mesmo, se ele tiver esse produto lá, eu tô estourando na minha vida. Eu já consegui esses dois Guerlain. Só falta agora o Guerlain Vetiver, o Lome, e vai faltar ainda o Flor do Mali, de Jean Paul Gaultier, o Branco, o Superman e o Popeye. Cara, aí eu vou estar com uma coleção designer muito legal para fazer vídeo para vocês muito legais também tá é, eu só queria agora o Guerlain Lome valeu Pokémon Pokémon eu gosto de você Pokémon não eu consegui a coleção pessoal vamos deixar like nessa Live cara já estamos com 5 horas de live aqui ó 233 likes só mano ah, não enche meu saco, Pokémon. Chega. Valeu, Pokémon. Gente, chega de maluquice. Vai, eu tô cansado já. Ó, Guerlain Lei Instantes. Guerlain Instant. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Guerlain Vetiver, você tira o zóio, Rafael. Que tem um lá. La... Não, pode comprar esse que eu também não vou conseguir comprar tudo. Compre o Guerlain Vetiver. Tem poucas peças porque ele é raro também. Mas é um próximo perfume que eu vou querer. Guerlain Lei esse daqui também ainda vem na embalagem vintage, né? É, a embalagem depois foi reformulada e tal. Ó, Pokémon deu um dislike aqui, ó. Pokémon ficou surdo. <laughs> Pokémon, você é meu amigo, cara. Aco de Joe Profundo ou Luna Rossa Ocean? Luna Rossa Ocean é também uma resenha negativa. Ó, gente, hoje aqui, pra quem fala que eu só falo UAU, né? Abração pra galera lá que fala que eu só falo UAU. Tem dois perfumes que me perguntaram hoje aqui que são resenhas negativas, tá? O Prada Luna Rossa Ocean é uma resenha negativa e o o H24 Parfum também. Então fica aí o recado para quem não sabe. Tem uma porrada de vídeo aqui com resenha negativa. É que a galera gosta de, né? Tem um pessoalzinho hater aí, um pessoal pequeno, mas que gosta de falar isso. Então, para quem não sabe, tem sim muitas resenhas negativas aqui. Esses daí são dois, por exemplo, Prada Luna Rossa Ocean e o H24 ou de Parfum. E também o Hugo Boss Bottle Eau de Parfum, que eu lembrei agora aqui por acaso. Vamos lá, gente, Guerlain L'Instant. O Habit Rouge, eu não lembrava também do cheiro, foi meio que na raça aqui, e agora esse aqui vai ser na raça. Eu sei que esses perfumes aqui, gente, são mega antigos, tá? São fragrâncias mega antigas, tá? Então eles celebram os clássicos da Guerlain que ainda continuaram em linha. Então são fragrâncias. Ah, mas aqui chegou uma Fava Tonka que não tem nem como não falar. Inclusive a Guerlain, ela é a rainha da Fava Tonka, gente. Olha, a Fava Tonka da Guerlain para mim, eu acho que assim é referência no mercado, tá? Amêndoas também. Amêndoas, eles trabalham muito bem com notas de amêndoas fava tonka e amêndoas, inclusive deixa eu contar um negócio para vocês agora. Eu não tenho certeza se nessa época já era ele. Eu vou contar uma informação agora. Pera aí, que eu preciso até de música calma aqui. Eu preciso até de música calma porque gente é uma mega informação que eu vou dar para vocês agora de conteúdo. Eu vou precisar do auxílio aqui do nosso querido fragrântica, só para consultar. Mas vamos lá. Um perfumista que fez história, que é considerado um dos melhores perfumistas do mundo, se chama Roja Dove, que inclusive tem as fragrâncias. Elysium, Vetiver, tem vários perfumes Roja Dove, né? Então, Roja Dove, ele, por exemplo, fez o nome dele trabalhando na Guerlain. Ele era o perfumista da casa Guerlain. Eu não sei se nessa época do L'Instant, eu não sei, deixa eu ver aqui, ó. Só pra a gente saber, a partir de quando que Roja Dove entrou? Dessa linha Lome aqui, eu acho que era ele, não? Aqui já não era ele, ó. Thierry Wasser que também é Thierry Va Wasser, né? Deixa eu só ver, talvez, talvez seja antes mesmo, ó. Guerlain, ah, é, que, é que ele não é tão velho assim, né, o Roja Dove, né? A Guerlain é desde 1800, né? Então, aqui é Jean Paul Guerlain. Ah, olha só que coisa linda, o fundador da marca que fazia. Então, o Gerlan Vetiver, cara, olha que coisa linda. Feita pelo próprio Jean Paul Guerlain, certo? Que é o fundador. Vamos lá. Aí eu não sei em que momento, cara, que Roja entrou. Será que foi na época do Insolance? Puta, agora eu não vou saber. Ah, como eu queria. Vamo, vamos digitar, então, o Roja Dove aqui direto. Para quem não conhece, Roja Dove é, para mim, uma das marcas mais incríveis de perfumaria de nicho que existem. Eu tenho cinco ou seis fragrâncias de Roja Dove, são fragrâncias caríssimas e os perfumes são maravilhosos, tá? A gente pode vir aqui em perfumistas, ó, e pesquisar por Roja Dove, só para ver, só para ver quais perfumes da Guerlain. Ele, é porque eu fiquei curioso aqui, né, na verdade. Me deu uma curiosidade aqui. Número de perfumes, está o 144, empresário perfumista mundialmente renomado, nascido na Inglaterra, família de entusiastas de música... Olha só, música clássica ficava mais velho, desenvolveu é, grande interesse em perfume. Olha lá, falei para vocês. Ele trabalhou nas casas Guerlain, e Chanel. Mano, pensa se o cara é top ou não é, né? E durante o tempo na Guerlain se tornou o primeiro nariz. Mano, você tem noção do talento do cara para ele se tornar o nariz da Guerlain? Bom, tudo bem. Aí, em 2004 ele fundou a Roja, a Roja Parfums, tá? Então esse cara é top, pra não falar um palavrão aqui, ele é top <laughs> ó, muitos perfumes, né, da própria marca inclusive eu recomendo que vocês conheçam o Dove, tá foi só um momento rápido aqui pra gente ter essa imersão, aí eu queria falar para vocês o que, o que é isso aqui, gente tá aparecendo, nossa, pesquisei um colchão agora tá aparecendo isso aqui toda hora, que é isso cadê a Guerlain, gente, pelo amor de Deus nossa, esse site, ele é um pouco poluidinho, né Muita coisa. Ué, mas não tá falando os perfumes da Guerlain que ele fez, né? Ah, tá. Porque ele era o primeiro nariz. Ah, o primeiro nariz não francesa a criar fragrâncias pela marca. Mas cadê os perfumes de Guerlain que ele fez? Aqui só tá falando Roja Dove, Roja Dove, Roja Dove, cara. Nossa, gente. Quantos perfume ele fez pra marca? Ah, gente. Não tô achando mais nada. Eu não sei de nada. Não tô conseguindo achar. Talvez ele trabalhava em... Como ele está falando que era o nariz, porque o nariz, na verdade, ele não é o perfumista, né? O perfumista tem o avaliador olfativo. É que nariz pode ser considerado o perfumista ou pode ser o assistente também, né? Então, não sei, gente, não sei. Eu queria muito que falasse aqui quais foram os perfumes que ele fez. Deixa eu ver a popularidade. Ó, oh, Roja Elysium, Roja Dove, é só os dele mesmo, gente. Cadê os perfumes de Guerlain que ele fez? Bom, vocês viram na história que tá falando que ele fez perfumes da Guerlain, mas aqui eu não sei se ele ele mesmo mandou tirar ou se porque a empresa não tem mais contrato mandaram tirar, pode ser também. Ah, então deixa para lá. Depois eu vou pesquisar isso com calma e trago para vocês um conteúdo, tá? Uma leve viajada aqui. Mas vamos lá, vamos voltar então, gente. L'instant de Guerlain. Bom, aqui você sente já que é um perfume muito mais moderno, muito patchouli, muito cacau. Uau! Mas que perfume delicioso, equilibrado, confortável. Aqui já é um perfume muito interessante, pessoal, para encontros românticos, tá? Um perfume muito bom para encontro, muito romântico, muito confortável. Ele tem um vetiver que traz aqui algo que respira no perfume, né? Algo que traz essa sensação de úmido. Quase que um canforado aqui pra gente. Tem muita fava tonka, maravilhosa. Eu sinto um pouquinho da amêndoa, aquela assinatura de Guerlain. E notas frutadas aqui. Muito patchouli e muito cacau e notas de raízes, tá? Sensacional, romântico, elegante, classudo. É o L'Instant de Guerlain. Olha, eu pretendo fazer resenha para vocês dele, em breve, do Guerlain e do habit Rouge, clássicos, né, da perfumaria, que tem muita história, tá? É, fiquei triste que eu não achei as fragrâncias do, do, do Roja. Eu tenho o L'Homme Ideal Cologne. Ah, isso é maravilhoso, né, cara? Aí tá falando de alto nível. Achei... Ah, não enjoei. Ah, mas é que aí eu não sei, né, como é que tá o estado do perfume, né, perfume aberto... Não sei, eu fico meio assim de comprar. Sim, Obsession da Calvin Klein, eu consegui comprar o meu na M. Raridade também. Inclusive, eu peguei o Contradiction, cara, na M também. Falta só o Crave pra mim. Falta só o Crave da, da Calvin. Um jardim de Amalfi, não sei qual é esse perfume, não. Não tenho, não. Pessoal, vamos então agora para a música de suspense. Por que que eu fiz aqui, gente do céu? Pronto, música de suspense, porque chegou o momento a gente falar de Min New York, tá? Esse é o momento tão esperado da live eu só vou arrumar aqui a câmera e vamos lá. E deixem like pelo amor de Deus, né gente? primeiramente, o perfume, ele não tem essa caixa preta, tá? Ele vem, na verdade, com essa luva que tá com essa embalagem aqui de tester. Eu queria fazer uma pergunta aí ao vivo pro pessoal da M, porque assim, eu recebi esses perfumes todos hoje, né? E peraí que tá torta, a câmera tá me incomodando muito. Então, eu recebi esses perfumes hoje, e eu não sei se eles são tester ou se eles vão vir direitinho. Esses aqui para mim vieram tester. Deixa eu só ver no site lá da M. Vamos lá, vamos lá, vamos lá no site da M. Eu vou contar para vocês a história da marca agora, bonitinho, tá? Vou contar para vocês, vou vou tentar ser rápido. A gente vai cheirar aqui cinco perfumes agora, que são é, as fragrâncias da marca. Pelo que tá falando aqui, ele não é tester. Então, a embalagem de vocês vai ser desse jeito aqui, tá? Ela vem com esse logo desse jeito aqui. E o pessoal a Ana Cláudia da MS puder me confirmar aí, por favor, tá? Caio Toledo, obrigado pelo carinho, chegando aí. Obrigado pelo Caio e também a todos os membros do canal que estão assistindo, tá? Agora eu vou tirar um pouco essa música de suspense porque já chegou o momento. Eu vou tentar remover isso aqui porque eu queria uma caixa pelo menos bem bonita para vocês verem. Pessoal, esse perfume chegou simplesmente hoje. Tá? Ele chegou hoje para mim. Eu acredito que vocês vão receber o produto sem essa etiqueta do tester, tá? Deixa eu só tentar aqui, ó, tirar. Bom, sei lá. Eu acho que vocês vão receber ele sem essa etiqueta. Eu espero que vocês recebam porque a caixa é muito bonita, né? Eu queria saber com o pessoal da M, a Ana Cláudia vai perguntar pro César, vai ligar para ele e vai confirmar se os produtos vêm bonitinho. Porque assim, ó. Aqui, galerinha. A gente tem essa, essa contra-caixa. A minha câmera tá meio torta, pessoal. Mas não se importa com isso, não, tá? Tá me incomodando pra caramba. Eu tenho um, um baita de um toque com isso. Mas tudo bem. Vamos lá. Pra gente não perder mais tempo. Então, olha só. Essa contra-caixa. Deixa eu tirar isso aqui, porque aí parece que tá menos torto. Essa contra-caixa tá muito bonita. Ó, o pessoal falou que não é tester, é lacrado. Então. A caixa de vocês vai ser mais bonita que essa minha, porque ela não vai vir com esse negócio aqui. Eu recebi o tester para poder fazer o conteúdo para vocês e poder explicar também como são os perfumes. Ele vem com essa contra-caixa, aqui na parte de trás você vai ter é, a história da marca. Vamos lá! Primeira coisa, gente. Por que, que você. Eu vou contar a história da marca pra vocês aqui de forma resumida. Por que, que vocês estão vendo aqui, ó? Sent Stories Volume 1. Acho que ficar mais retinho aqui, né? Isso daqui, gente, é como se vocês estivessem vendo o roteiro de um filme. Tá percebendo aqui? Então, na verdade, tá? Essa caixa. E essa ideia da história, e o vidro, e a forma com que ele é escrito, é baseado nos, nos clássicos romances da literatura americana, barra inglesa. Então vamos lá, quando a gente pega isso aqui, ó, eu até coloquei no tradutor, é, para a gente entender. Cada, cada garrafa, né, cada vidro, é assinado e numerado. Ou seja, é como se fosse você comprar um livro, um romance, e aí você recebe o livro assinado pelo autor. Então, essa é a ideia. Cada perfume vem assinado à caneta com o, o, o número da edição. É muito especial. Isso é nicho. Perfumaria de nicho é storytelling, é paixão, é perfume feito com paixão. É outra história. A perfeição é o objetivo um perfume atemporal é o resultado, né? E o suco que impulsiona a sua história. O que acontece? O que é o suco? Suco. Quando a gente fala suco na perfumaria, a gente está falando do líquido. Suco é, é o tudo. É o perfume. Que é a mistura do óleo, né? Toda, toda essa mistura feita dos óleos, do álcool, enfim, é o que a gente chama de suco. Opa. Deixa eu voltar aqui. Que eu vou fechar. Então, gente, ó. É, cadê? Onde que eu tava? Tava no outro aqui, né? O suco impulsiona a história. Então, cada capítulo líquido, olha que legal. Da antologia, permite que você expresse e crie memórias profundas, significado e herança. Levando a sua própria história lendária e única. Então, na verdade, essa parte final aqui, ó. É, são perfumes que têm uma inspiração em uma história real. E o objetivo da marca é criar conexão com o consumidor. Ou seja... Quando eu senti o perfume da escola, é o que eu quero começar. Que pelo que eu percebi aqui, ele está me lembrando um pouco o B612 da Nishane, que é um amadeirado bem clássico. E se for isso que eu estou pensando, vai ser o meu favorito, é bem provável, que vai ser um dos meus favoritos. Se um dia eu criar uma marca de perfume, eu quero criar um perfume com as minhas memórias. E as minhas memórias, elas são um pouco parecidas com o que a gente tem aqui no old school bench, que é o banco. É, quando fala old school em inglês, alguém me corrija aí professores de inglês. Tá falando da do tempo de escola, né? E, tipo como se fosse o um ensino fundamental, algo antigo, né? Acredito que seja isso. E aqui a gente, aí cada perfume é como se fosse um romance, uma história. E aqui atrás você tem toda a história. É muito da hora, é muito lindo mesmo. Então você tem ele contando a história para a gente aqui. Scent Stories, volume 1. Volume 1 é o, é o capítulo. Então, a gente está aqui com todas as fragrâncias do volume 1. A marca continua com o volume 2, com outras coleções. Aqui, a coleção volume 1 é uma coleção com essa inspiração. É aqui que fica reto a câmera. Pronto. Com essa inspiração nas memórias reais. Então, gente, é verdadeiramente muito especial. Ahn... Uh, Aonde nós temos isso? Nós temos isso também nos perfumes da Maison Margiela. Quando a gente tem aquele réplica, sabe aquele perfume réplica? Que ele conta uma história, um momento que ele viveu? É muito parecido, tá? Então aqui, ó, a gente tem... Eu vou tentar traduzir aqui. É, feitos à mão... Olha só que legal, ó. Eu vou ler com vocês aqui pela tela, tá? Feito na... na tá tá falando aqui que é, é feito com paixão uh, com arte feito à mão tá é, ele tem aqui momentos viscerais ou seja aquela coisa que vem de dentro né é, a produção é limitada por isso que eles são assinados e são numerados quando eu abrir a caixa vocês vão ver os materiais mais finos né um blend com com master perfumes, né, perfum perfumistas experientes, de graça na França. Então o Centric Stories em collab com a minha em New York é uma coleção de o que é potion? poções, né, é, desenhadas para evocar emoções e te levar a, a um momento no tempo, né, te transcender a esse, a esse tempo e espaço, né? Como se fosse algo assim. Então aqui esse daqui é o número 8, que é o Old School Bench, uma memória, a noir memory, uma, uma memória escura, algo assim, de jovens artistas na escola, tipo isso. Eu não sou especialista em inglês, a tá, gente Eu tô mais ou menos arranhando. Pencil shavings, é, acredito que é, são as cerdas de pincéis, algo assim é charcoal, é, charcoal, não lembro o que, que é um paper. Charcoal é o que é, é a marca do carimbo, é aquele carimbo, acho que é isso no papel. Papel envelhecido. Blackboards é, é quadro negro. Se alguém souber inglês aí, pessoal, me ajuda aí, tá? E vintage. Então, isso que eu achei é mais legal, vintage desks, né? Então, quando ele fala de old school benches, possivelmente é de old school Old School bench, ele tá falando daquela cadeia da carteira da escola. Da carteira da escola. As memórias da escola da infância. Muito legal, né, gente? Eu adoro perfumaria de nicho que conta esse storytelling que tem tudo isso. Então, aqui, os próximos, gente, eu vou ser um pouco mais objetivo. Mas aqui foi só pra gente é, entender o contexto da marca. Aqui embaixo, quando a gente lê, tá, ó, é Feito na França. Então, Made in France. Made in France, tá? Os perfumes são feitos em graça na França. O lugar principal do mundo quando a gente fala de perfumaria, tá? E finalizado em Nova York. Vamos lá, agora a gente vai abrir aqui. Ele é um Old de Parfum de 75ml. A embalagem de vocês vai ser mais bonita que a minha, porque não vai vir com esse negócio tester aqui na frente. Aqui a gente tem o Cent Stories, volume número 1 e tudo mais e vamos lá, aí a gente tem aqui, essa box, que é uma box bem bonita, bem interessante, ó, é impressionante o cheiro que tá chegando aqui para mim já, é um cheiro que já me remete, sabe o que, me veio na cabeça aqui o livro, ó, olha que emocionante que eu vou falar aqui, me veio na cabeça o livro, o menino maluquinho, eu senti o cheiro aqui, Lembrei do livro O Menino Maluquinho do Ziraldo. Por quê? Porque quando eu era criança, eu gostava tanto desse livro que eu ia na biblioteca da escola e eu alugava, né? Alugava o livro na biblioteca, ficava com ele, sempre devolvia e alugava de novo. De tanto que eu gostava do menino maluquinho. E como era um livro mais velho, ele tinha esse cheiro aqui, ó. Eu tô sentindo o cheiro de livros, livros antigos. Isso é maravilhoso, é um cheiro que para mim é um cheiro surreal. E esse, li, esse cheiro aqui, ele é feito geralmente com vetiver, com notas amadeiradas, tá? Vamos lá então, eu quero mostrar para vocês aqui, ó. A, a partir de agora, pessoal, é perfumaria... Pera aí, que a Siri ficou maluca aqui. É perfumaria e arte, né? para quem quer comprar os perfumes, o cupom tá na tela. Aqui é para quem ama perfumaria de verdade, porque é arte e perfumaria. Então esse é o Scent Stories. Como eu falei para vocês... Assinado a caneta, são versões numeradas. Não é para todo mundo, só quem conseguir comprar. Então, aqui foi o que eu já li para vocês: tá? introspecção, criação com incrível foco. Está escrito aqui: almas. O que, que seria Souls poured onto canvas? Eu sei que canvas do americano é, é como se fosse um planejamento, um projeto, né? Pelo que eu entendo aqui, é um perfume feito com alma, é um perfume feito com, com paixão. E a gente percebe isso pelo frasco, pela apresentação. Isso é perfumaria de nicho. Aqui a gente tem um acabamento, ó, muito bonito. Estofado, de verdade, ó. Acabamento estofado. Isso porque esse meu estava aberto, esse meu é um tester. Imagina o que vocês receberem que vai ser 100%. Novinho, né? Esse meu tá até um pouquinho aba é, abaixo já do nível, tá? Olha aqui, gente. Quem faz um berço desse jeito aqui? Roja Dove. Que inclusive eu tava contando para vocês de Roja Dove agora há pouco. Aqui, quando você pega, ó, é muito legal porque é um papel mesmo. Um papel muito legal. O cheiro é incrível o cheiro de livro antigo. E tem um imã, tá? Ó. ó. É imantado. Olha, surreal. Apresentação, nota mil. Isso aqui vai ter que ter resenha no canal, vai ter que ter alguma coisa. É, nem que eu fizer a resenha de dois em dois, tá? Pra gente conseguir avançar mais rápido nessa marca. É, agora, eu, eu queria tentar que vocês vissem o frasco mais de perto. Mas aí não vai dar para ver mais a caixa, né? Mas tá bom, vai. Vamos aqui mesmo. Ó, a tampa desse frasco também é uma tampa imantada, tá? Ó. Ó, o cheiro tá chegando aqui. Ah, meu amigo, meu amigo, meu amigo. Ah, mas tá vindo um cheiro aqui de Vetiver muito poderoso. Um amadeirado surreal que vai pro caminho do B612 de Nishani. Vetiver patchouli, Muitas madeiras. É o que eu esperava mesmo. Eu tava falando que se eu tivesse uma marca de perfume, eu falaria das minhas memórias, e eu faria um perfume assim. Eu teria um perfume nesse naipe, um amadeirado com cheiro, sabe por quê? Porque as minhas memórias quando eu era criança era o sítio da minha avó, que era uma casa que só tinha móvel rústico. Então ela tinha aquelas cristaleiras que foi passado da mãe dela, era, eram móveis assim de anos. E até hoje minha mãe tem alguns móveis desses, tá? Coisa de 200 anos. E o cheiro é aquele cheiro de móvel de madeira rústica. E é isso que a gente encontra aqui. Um verdadeiro amadeirado com essa pegada vintage mesmo. Perdão, não é vintage, não tem nada a ver com, com o perfume que eu falei, Azarô, não é isso. É um amadeirado com cheiro de móveis rústicos, tá? Esquece o vintage. Porque a perfumaria vintage não tem isso, tá? Não tem isso. É outra pegada. Vamos então borrifar essa fragrância. Se preparem, se preparem, porque eu tô louco. Nossa, essa tampa imantada, ela é perfeita. E ela se encaixa muito bem aqui. Eu entendi a vibe do pincel. Tá chegando um cheiro de tinta de pincel aqui. Impressionante. Tá chegando cheiro de tinta de pincel e de móvel rústico. Olha isso aqui. Eu estou arrepiado. Eu não vou nem colocar música porque, mano, eu estou emocionado e arrepiado com o cheiro desse perfume. Uau, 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 uau. Uau, uau. Galera, eu vou dizer uma coisa para vocês. Isso daqui, isso daqui, isso daqui é alta perfumaria. Eu tenho um perfume da Killian. olha, olha o nível de comparação que eu tô levando. Eu tenho um perfume da Killian, que é o Straight to Heaven, que tem muitas madeiras e o amadeirado de carvalho encharcado com rum, que é um amadeirado úmido, com patchouli, e está chegando mais ou menos aqui. Muito patchouli, muito patchouli, muito patchouli. Eu sinto aqui alguma coisa animálica. Talvez aqui... Não é um perfume. Você pensou na escola uma coisa ai juvenil, criancinhas brincando? Não. É como ele falou: a Noir. É uma coisa dark, é uma memória muito antiga. A gente pode pensar aqui numa coisa que. Sabe, verniz, móvel, verniz, móvel rústico tudo isso está aqui. É uma memória real. Você percebe essa memória aqui? É real real. Uma memória real, mas ele tem notas vintage aqui, como esse, esse cheiro de móveis rústicos, mas ele tem também algumas coisas modernas de perfumaria. E eu vou dizer para vocês, eu senti isso daqui no Ombre Nomade, de Louis Vuitton, que é um perfume de cinco pau. Eu senti isso daqui no Killian Straight to Heaven, que é esse patchouli meio animal, esse amadeirado meio visceral. Aqui tem musk, de verdade, um puta de um musk aqui, um baita de um musk super animal, visceral. É um musk aqui que dá um lado animálico sujo. Ó, eu vou dar algumas referências para vocês. Isso aqui é nicho de verdade. Não adianta vir com papo de designer, esquece isso. Isso aqui você coloca num patamar lá em cima. Lá em cima é alta perfumaria. Essa marca eu não esperava que teria uma qualidade desse nível. Isso aqui é prateleira de cima. Eu não tô brincando, tá? Vamos lá. É ridículo a M tá vendendo isso daqui por 4.99. Porque esse aqui, ó, aproveitem e comprem, tá? Se eu fosse dono da M, vocês vão ficar com raiva de mim. Eu não venderia isso por menos de 7.99. Eu vou dizer para vocês que a M é uma mãe das mães, tá? Eles são muito bonzinhos, porque isso daqui eu não venderia. Se eu fosse o perfumista e o dono dessa marca, eu não venderia por menos de 799. Isso aqui, pessoal, tá me lembrando agora? Ursa da Tiziana Terenzi, Straight to Heaven. Seria um Tom Ford Woody Wood. Agora sim, vamos falar do Tom Ford Woody Wood. Alguém falou do Tom Ford Woody Wood mais cedo. Seria um Tom Ford Woody Wood muito mais pesado, muito mais forte muito mais potente. Talvez iria para o caminho do Tom Ford Noir. Aí, beleza. Tom Ford Noir, talvez, tá? Que ele tem Musk. E a minha comparação do Musk aqui seria Frederick Malle, Musk Ravageur. Mas agora, esse amadeirado invernizado, amadeirado muito muito clássico, como se fosse um uma cristaleira antiga, um móvel de madeira rústico, é você entrar numa loja de móveis rústicos, cara. Imagine isso comigo, tá? Uau! Mas ele tem um animálico aqui, tá? E ele tem especiarias também. Vamos ver as notas dele? Tudo isso que eu falei foi aqui, ao vivo, no nariz totalmente no nariz, tá? Eu não, não vi notas, não vi nada. Ó, você pode ver que o fragrante, que até tava num, num outro lugar, não tava nem encostando no computador. Vamos então agora ver aqui as notas dele, tá? Esse se chama Old School Bench. Eu tenho certeza que ele é amadeirado. Ah, olha ah lá. Galera, respeito o LJ, né? Respeito o LJ, por favor. Vamos lá então. Muito amadeirado, muito vetiver, muito patchouli. Já vou falar. Vocês vão ver aqui as notinhas dele. Olha ah lá. O que, que eu falei? Oh, eu tô bom de nariz, hein, pessoal? Respeito o LJ. Por favor, por favor, respeito o LJ. Aqui, ó. Vetiver e Rum. Eu sabia que esse perfume tinha um alcoólico. Quando eu falei do Straight to Heaven, eu fiquei meio com medo de falar. Mas eu senti esse alcoólico. Me lembrou o Straight to Heaven da Killian. Porque ele tem essa madeira encharcada no, no rum. É como se fosse o barril de carvalho da Killian encharcado no rum. Então, meus amigos, isso aqui é um amadeirado de macho. Um perfume espetacular. Eu vou dizer para vocês aqui. O pessoal da Amy vai ficar bravo comigo. Mas eu tenho que ser sincero: precisa, precisa conhecer de perfume para comprar isso daqui. Isso aqui não é perfume para menino. Eu vou dizer para vocês que o César da M que gosta de amadeirado, isso aqui, César, não sei se você sentiu, o old school bench mas pode ser o perfume da sua vida. Cezinha, dono da M. Gente, isso daqui é um amadeirado de alto nível, de nível elite. Eu confesso para vocês que eu acho que a M tá louca de vender isso por 499. Eu venderia isso no mínimo por 999. Podem ficar bravos comigo, porque eu, isso aqui, gente, na boa, na boa. Eu não sei nem se foi um erro de cálculo deles lá. Agora já foi, o preço está aí, 499. Mas, ó, eu vou ser muito honesto com vocês, tá? Se eles tivessem perguntado para mim, LJ, me mandado primeiro o perfume, o que, que você acha dessa cena? Eu falo, cara, isso aqui é perfume de mil reais pra ser de graça. Porque eu não tô brincando. A qualidade disso daqui, quando vocês comprarem, vocês vão comentar. A qualidade aqui é qualidade de Killian, é qualidade de perfumaria prateleira de cima. Não tô brincando. Vocês vão sentir, vocês depois vocês comentam. Bom, eu não senti isso aqui, ó, cera de abelha não senti. Alguma coisa aqui me remete a tinta de caneta, cara. É impressionante como vem o cheiro. É, é Nanquim que fala, que é aquela caneta que molha, eu sinto muito esse cheiro. Eu não sei de onde vem. Agora chegou cera de abelha. Agora chegou. Cara, que perfume louco. Ele é louco, ele é exótico. Não é para meninos. Eu vou até sugerir para vocês uma coisa aqui. Esse não é, o pessoal da M vai ficar bravo comigo, mas eu tenho que ser sincero, que para mim vocês em primeiro lugar, esse não é o perfume para comprar no escuro. O que, que eu vou recomendar para, isso não quer dizer que ele é ruim, eu acho ele um espetáculo, um espetáculo. Eu tô dizendo que não é, porque vai chegar um Nutella que só usa o Amillion Invictus, você não tá preparado para isso aqui. Se você é o carinha que só usa o Amillion Invictus, bom, você vai comprar, você vai dar um salto na sua vida. De perfume básico, popular, para algo que é o cheiro exclusivo do chefão, do, do poderoso chefão. Aqui você esquece milionário. É, cheiro de milionário, cheiro de rico. Rico é, é fraco, é nada perto disso. Isso aqui, meu querido, isso aqui é o Don Corleone. Isso aqui é o Don Corleone. Isso aqui... É bilionário de verdade, é o rei do petróleo, é o Sheik das Arábias. Isso daqui você esquece. É elite da elite da elite, mas a elite não é para todo mundo. Precisa estar preparado olfativamente pra, pra entender isso aqui. É um perfume de alto nível, de qualidade e de ingredientes, tá? Coisa de louco. A cera de abelha chegou e é incrível! É incrível! Uau, galera, isso aqui é alto nível. Esqueça, tá? Eu recomendo que vocês primeiro comprem isso. O que, que é isso aqui? Isso é um Discovery set. A marca disponibilizou isso aqui que acabou de cair. É um Discovery Set que você pode conhecer a fragrância no decante de 10ml antes de você comprar. Aqui vem três perfumes, tá? <coughs> Vem o coda vem o Voodoo. E vem. O, o, o puro Voodoo do, do, do Cris. Não, não é esse não. E vem o Plush. <laughs> Deixa eu ver no site. Esse perfume aqui, gente. Tem que conhecer e tem que gostar de perfume amadeirado. Tipo assim, o Boss Knight. O Boss Knight é fichinha perto disso aqui. Ele é muito mais potente. Ele é maravilhoso. Mas assim. O que eu posso te garantir? Eu posso te garantir que você vai ser aqui extremamente exclusivo. Que este, esse perfume eu posso garantir que ele te leva para um patamar Don Corleone. Isso eu posso te garantir. Aqui é alta perfumaria, é qualidade suprema. É uma perfumaria que ninguém que você conhece vai, vai estar usando algo assim. Eu posso te garantir. Muito difícil, muito raro. Você não vai achar na perfumaria designer nada parecido com isso. O mais parecidinho que tem disso aqui é o de Woody. O Wood é fraco perto disso. Não tô brincando. Olha o que eu tô falando. Tom Ford, o Wood toma uma surra de qualidade e de ingrediente perto desse perfume. Se eu fosse comparar de qualidade aqui, eu estaria comparando com alta perfumaria, com coisas boas que eu tenho aqui. Alta perfumaria. Realmente a qualidade aqui está muito mais do que eu esperava. Como eu não conhecia muito essa marca, eu não tinha alimentado muita expectativa. Mas eu estou de queixo caído e não estou brincando com vocês. E estou sendo sincero também para que vocês comprem o Discovery Set. É, vamos lá, o Discovery Set só tem outros, né? Ele tem o Voodoo. E mais outros dois. A menos que você... Já é um cara que conhece perfumaria. Se você já usou o Tom Ford Noir. Se você já usou. O Ombre Nômade da Louis Vuitton. Se você já usou o De Woody, Woody. Você vai gostar disso. É um perfume dark. Aqui, se eu fosse colocar um personagem, seria o perfume do Batman. O perfume do Bruce Wayne. E o Boss Knight de Hugo Boss é fichinha. O Boss Knight é um perfume dark. Ele é um perfume amadeirado fechado. Mas aqui dá uma surra. Humilha. Humilha, pisa na cabeça e... e destrói o Boss Knight. É isso. Qualidade suprema. Eu fico triste que, assim, oportunidade. Só tem 30 peças dele. Quem pegar, pegou. E eu acho que acabou. Pessoal da AM, me confirmem aqui no chat quantas peças tem mesmo dessa linha. Porque eu acredito que são poucas, tá? É... Tu pediu pra não comprar dos perfumes? Não joga areia nos... Que que é isso, meu filho? Não, tô jogando areia não. Eu tô dizendo o contrário. Que ele é um perfume que pode ser o perfume da sua vida. Mas eu tô dizendo porque o cara que usa o Amelion, que acha que sabe o que é amadeirado... Primeiro que o Amelion nem é amadeirado. O Amelion é um perfume com âmbar, com canela. É um perfume muito mais pro oriental, adocicado, né? Nem tem madeira praticamente. Tem, mas nem, nem, nem é relevante. Agora aqui... Isso sim é um perfume de nível elite. Prateleira de cima. E é importante conhecer um pouquinho de perfumaria, tá? Cara, não tô... eu tô dizendo que esse perfume é surreal, eu tô dizendo que a M deveria vender por mil reais. De coração. Não tô jogando areia, não, pelo amor de Deus. Muito pelo contrário. Mas muito, muito pelo contrário. Só estou dizendo para vocês que isso aqui é qualidade suprema. Mas eu estou alertando pra que você que está chegando agora, Vai com calma. Você que tá chegando agora que não tem nenhum perfume, calma. Vai no Quoter, vai no Invictus, vai, vai no Sauvage, vai conhecendo. Aí é nível 1. Um. Nível 1, um, nível amador. Nível 2, Terre Germese e tal. Você vai estar vai tá evoluindo. Nível 3, o de Wood, da Tom Forte, perfumaria árabe. Nível 4, Kilian. Isso aqui. Nível 4 de exclusividade, meu querido. Exclusividade, aqui é nível 4, é nível 4, é nível 4. Estaria num, num patamar aqui de interlude, de Killian Straight to Heaven, ursa da Tiziana Terenz, mas ele não tem essa dificuldade desses perfumes, ele é bem mais fácil, pelo que eu senti. Amei, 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 e vai ter resenha completa dessa marca depois com mais detalhes. Ah, tô falando do preço, não, mas é assim. Cara. Eu vou ser sincero com vocês. Apareceu sua oportunidade para a tá? Eles estão ganhando muito pouco nisso aqui. Eles estão praticamente fazendo doação. Porque eu sei que eles pagaram mais ou menos uns 350 reais. E estão vendendo por 420. Cara, bom, é que a M é uma mãe. A Amy é uma. Eu sempre falo, o Cezinha e a Ana, eles têm um coração, pelo amor de Deus. Então, o preço que eles estão fazendo para vocês. Tá? Pesquisa um pouquinho sobre essa marca e você vai ver que eu não tô falando bobagem. Assista aos vídeos da gringa, não precisa ver o meu não. Assista o vídeo do, do Redolescence, lá do Max Forte, dos gringos. Veja os gringos falando sobre essa marca e você vai entender. Veja os comentários. né? Então assim, gente, a M tá sendo uma mãe. Oh, o Fragrance acabou de fazer uma pergunta aqui onde consigo comprar perfume para revender nesse próprio site, site da M. Olha quem apareceu, gente. Raniel, Ranieri, Ranieri mas ele tá sumido, tá sumido aqui, hein, meu querido. Se você acha o de wood fraquinho, pode comprar esse aqui, então. Se você é macho, macho mesmo, pode comprar esse aqui de olhos fechados. Ranieri, eu te conheço das antigas. Você é meu parceiro das antigas. Você sabe disso. E você sabe que eu não mentiria para você. Esse perfume aqui, ó, é, ele não é tão difícil como o interlude. O interlude é um perfume que eu não consigo usar, tá? Agora, esse perfume aqui, eu não só consigo usar, como eu vou usar ele hoje. Mas, ó, quatro borrifadinhas, tá? Ih, acabei exagerando, porque eu ia usar para borrifar outro perfume aqui. Não vou borrifar mais, não. Uau, galera, isso aqui é muito potente, é muito potente. Nossa, essa nota de rum, ela é muito perfeita. Eu vou dizer para vocês aqui que esse perfume só perde pro Killian, tá? Mas depois do Killian, é a segunda melhor nota de rum da minha coleção. Eu não tô brincando. Essa daqui é a segunda melhor nota de rum que eu senti na minha coleção, cara. Depois do Killian. Olha que bizarro que eu tô falando aqui. É muito presente o rum. E olha. Ele tem um esfumaçado aqui também na abertura que pode remeter um pouco a, uma, a um, uma fumaça quase ardido de ervas, só que na verdade não é, é o vetiver que tem esse cheiro de raiz muito forte e ele vai acalmando. O começo dele parece ser muito desafiador, mas ele vai acalmando e vai ficando muito elegante, muito chique, tá? Sensacional. Vamos voltar a falar aqui dos preços. Senta o dedo. Não, calma, que tem mais perfume. Tem mais cinco dessa marca, viu? Meu querido Flávio Boto, beijo no coração para ele e pro trailer do Boto lá de Santo André. Mandou cinco reais aqui no superchat. Beijo no coração. Muito obrigado pelo carinho. Fechou? Cupom LJ15 hoje valendo até 23,59. Vamos lá, pessoal, a gente tem que seguir, né? Senão eu vou ficar só nesse perfume. Deixa eu só falar sobre o site da M. Então, eu sugiro que vocês comprem. Deixa eu só ver uma coisa aqui, ó. Uh, que vocês comprem. Ah, você tá zoando que bem esse daqui não tem o um frasco menor. Eu pensei que esse aqui ia ter o um frasco menor. Bom, pessoal, então eu vou ter que recomendar para vocês o seguinte, eu também não posso falar ai é um perfume para comprar no escuro, eu não posso falar isso. Para galera que usa, então, tá? de wood, wood pode comprar. Para quem pode comprar de boa, com o fim que eu tô falando aqui. Se você gosta de perfume docinho, tal, cai fora, não é para você. Olha bem. Depois não vem reclamar que ah, eu comprei errado. Estou tô sendo claro aqui. Para a galera Nutella, pula fora. Se usa Scandal, Demost Wanted, Nutella, cai fora. Tô brincando, eu também uso, tá? Eu gosto também. É, Boss Bottle, Nutella, tudo baunilha tal. Para galera, Boss Night, é, o Wood, Wood da Tom Ford. Vamos lá pro extremo agora, Interlude, Ursa. Se você usa esses extremos, isso aqui vai ser até mole. Mas uh, Woody Wood seria um bom exemplo aqui. O Wood, Wood, Boss Night, um pouquinho disso. Um pouco mais defumado. Na pele ele fica delicioso. Agora começou a chegar... Hum, começou a chegar um cítrico delicioso, um cheirinho de casca de bergamota. Uau, peraí, aí, aí que agora tá chegando uma casquinha de bergamota. Ah, não, ó para você que usou o Killian Straight to Heaven, eu tô apaixonado agora por essa linha de perfumes. amadeirados mais sóbrios, tá? Eu tô apaixonado por essa linha de perfumes, por esse estilo. B612 da Nishane tá chegando. Tá chegando alguma coisinha do vencedor. Mas ele é mais fumado. Ele é bem esfumaçado. Ele tem muita fumaça aqui. Ele é defumado pra caraca. Sabe aquela secagem do racivá? Defumado com musgo de carvalho. Tira o musgo de carvalho, pega o defumado e tocha a vetiver. E patioli. É isso, tá? Amadeirado, terroso, defumado. Diferente. Cheiro do Batman. Perfume do Bruce Wayne, com certeza. Ele é dark, sóbrio, elegantérrimo, cheiro de milionário, cheiro de poderoso chefão, cheiro de milionário de verdade. Esquece, esquece. Isso aqui, isso aqui é Elite. Isso aqui é Elite. O resto é brincadeira, tá? É por aí. Tobacco ble... Blaze ainda tem muita doçura. Tem o tabaco mais docinho. Vai na referência que eu falei, ó a parte defumada do Racivá com o rum amadeirado do Straight to Heaven. Mais ou menos isso daí, ó. Pensa um pouquinho no Interlude, mas sem o orégano, aquele defumado, amadeirado, meio animálico. é mais ou menos por aí, tá? Vai por mim. Se você gosta desse estilo de perfumes, não, esquece Tabaco Vanille, esquece Tabaco vanille, ele é doce, ele tem baunilha, ele tem cacau, o tabaco é doce. Isso aqui não tem doçura. Ô, gente, esquece doçura. Esquece, zero doçura, zero. Zero. Pra quem tem diabetes, isso aqui é ótimo. Zero diabetes na hora, não tem nada de açúcar. É madeira! Madeira, meu querido! Ó, imagine o B612 da Nishane, Imagine aquele vetiver lá do TR. Só que assim, sem a parte fresca também. Não tem frescor. O que ele tem aqui é uma bergamota. Uma casquinha de bergamota na abertura. Uau! Mas é maravilhoso, é maravilhoso. O vetiver lindo, vetiver defumado. Acho que foi a primeira vez que eu vi isso. Ele tem o úmido, ele tem o cheiro de móveis rústicos, não esqueça disso. Móveis rústicos, tá? É a inspiração. A carteira da escola, o móvel rústico, tudo isso. Mas ele tem um defumado. O que eu falei do animálico, não tem. Eu tinha falado de musk e tal. Foi uma impressão que eu tive. Ele não tem, não, tá? É madeira mesmo. Não tem animálico tanto. Não tem. É o rum, na verdade, tá? Ele tem o rum. Ele tem esse alcoólico. E ele tem aqui muitas madeiras e muitas raízes. Muitas raízes. Para quem ama vetiver. Só que é um vetiver dark. Não é o grey vetiver. Não é o guerlain vetiver que tem... Frescor, orvalho, úmido, não, ele é fechado, é a raiz, é o raw material, material bruto, é isso, tá? É porradão, amadeirado top, cheiro de Bruce Wayne, dark, fechado, sombrio, sensacional, sensacional. Ocasiões, vamos lá para tentar contextualizar um pouquinho mais para vocês. Aqui eu imagino, como eu falei, poderoso chefão. Então eu vejo luxo, eu vejo um terno completo, tá? Eu até vejo um terno Louis Vuitton, para falar a verdade. Eu vejo uma limousine, um terno Louis Vuitton, um jatinho particular com um banco de couro dentro. É isso que eu vejo. Então você usar um perfume desse, ele vai te passar. Não é que você precisa ter o jatinho, nem um terno Louis Vuitton não, nem um terno Dolce Gabbana, não é isso. Mas aqui ele vai te passar essa sensação de empoderamento. Aqui é pra galera que curte o perfume mais raiz mesmo, tá? Ele tem essa sensação de poder supremo. É o que eu falei, é o poderoso chefão. Terno completo, aquele terno risca de giz. Sabe aquela coisa bem assim, chefão? Chefão da máfia? O jatinho particular, a limousine, é, é um formal, ele é sóbrio, ele é sério. Então isso é o Old School Bench, tá? Primeiras impressões. O encrenoar, ó, ar ele tem o lado fresco, ele tem um lado muito fresco, aqui a gente não tem. É o encrenoar, esquece, o é, é fichinha, é bebezinho disso aqui, bebezinho, esquece. O encrenoar, ele tem o um vetiver muito úmido ainda, né? O vetiver que ainda tem aquele frescor, aquele canforado aqui, não. Aqui a gente está falando de algo defumado, algo seco, extremamente seco, não tem umidade, ele é seco. O rum. Pega aqui, ele é pungente, ele é seco, ele é defumado, raízes, ele parece verniz, móveis rústicos, é isso, tá? Espero que vocês tenham conseguido entender mais ou menos aí. Nada a ver com isso, nada a ver com isso, o couveiro da minha cidade, nada a ver, não, não tem flor, não tem flor, não é um perfume floral, esquece, isso aqui é um perfume amadeirado. Ah, então não é para você, você não entendeu a proposta, não é para você, você é Nutella, Rafael Correia. Não é para você. Isso aqui, meu amigo, é o que eu falei, é o poderoso chefão, chefe da máfia, amadeirado top, top, nível supremo, qualidade nível 4. Coloca em crenoir no chinês, que não é nada perto disso aqui. Tô falando para vocês. Thomas Shelby. Pronto. Pronto, você resumiu. É o Thomas Shelby aqui, ó. O Thomas Shelby seria o Killian, que ele é mais a questão do Wiz, que tem tudo a ver com o Thomas Shelby. Aqui seria também um Thomas Shelby, mas mais muito mais ainda. Seria o poderoso chefão, seria o Dom Corleone. Dom Vito Corleone, que é, o, é um cara assim, mais maduro. né? O Thomas Shelby tem umas atitudes meio molecão, tem hora. Aqui é o cara ainda mais maduro, tá? Mas seria a elegância a elegância de um Thomas Shelby. É mais ou menos isso aqui. Maravilhoso. É um perfume para você ter na sua coleção, pô, pela apresentação, por tudo que ele tem aqui, para você ter o resto da vida. É um perfume aqui para você ter por 10, 15 anos. Você vai usar mais em ocasiões formais. Ocasiões, eu acho, pode ser de dia, pode ser de noite, mas são ocasiões mais formais, tá? Olha, gente, como eu queria que vocês pudessem sentir o cheiro agora. Eu acho que se a gente estivesse aqui como poder mostrar o cheiro dessas 200 pessoas que estão aqui, umas 20 comprariam agora. Tô falando sério para vocês, tá? É isso aí, deu para entender pessoal? Espero que vocês tenham entendido. Pessoal da M, ficou claro? Pessoal da M, ficou claro? Ranieri, deu para entender? Deu para entender? Não, o Jorome Parfum é fraquinho. Jorome Parfum, ele tem ainda a íris, ele tem uma leveza, ele tem ainda aquela doçura, o cedro, a ambreta. Não, esquece tudo isso, esquece. Zero doçura, zero doçura, tá? Tenho nem um investimento, pois é. Mas aí que tá, gente. O perfume, você não precisa ter o jatinho, você não precisa ter a limousine, você não precisa ser o Dom Vito Corleone, mas ele eleva o seu estado de espírito, ele te dá o empoderamento. Então, isso daqui, meu queridão, se você tá com pouca confiança e você vai fechar um contrato, esse perfume aqui, na hora que você chega, o cara treme na base igual o Thomas Shelby quando chega na reunião, meu amigo. Isso aqui é igual o Dom Corleone quando chega na reunião, o cara já tá até tremendo. Você não precisa chegar com arma, com porrete, com nada. É só chegar com ele pro cara tremer na base. Isso aqui é uma é uma dose, é uma poção de confiança, uma poção de autoestima. É esse perfume aqui. Pelo amor de Deus, tá? Deixa eu continuar, gente, senão eu não consigo. Eu tô no primeiro ainda. Deixa, vamos pros outros aqui. Pelo amor de Deus, eu tô abrindo junto com vocês. Eu abri, eu recebi isso aqui antes de começar a live. Tá? vamos lá deixa eu seguir aqui não começa a me deixar louco não não precisa me deixar maluco tem muita coisa para falar ainda vamos lá gente agora tem aqui ó o darab é eles têm essa linha deles ela é uma linha se chama all over all over spray é um spray que você pode passar em todo o corpo e essa linha como é uma linha de nicho eu nunca vi na minha vida tá mas é uma linha de nicho que tem Sprays com tratamento corporal. Eu nunca vi na minha vida. Talvez a Sisley deve ter alguma coisa assim. Talvez essas marcas de tratamento clinique deve ter. Mas eu nunca tinha visto assim. Perfumaria de nicho com tratamento. Lá no site está explicando, no site deles, né? Se você pegar aqui, por exemplo, ó, você pode ir no site da Min New York. E aí você tem aqui ó, a linha Bath and Body que vamos pegar por exemplo esse aqui ó que é o Moondust, não não é Body Lotion também peguei errado peraí é o como é que chama peraí ah não acho que eu tô falando bobagem então não peraí spray spray é o da rabi Body Spray é esse aqui ó vamos lá você pega no site deles ó no site deles é 80 custa 85 dólares o spray mano vocês estão com muita sorte velho Mano, vocês têm muita sorte de ter a M. Nossa, eu não seria bonzinho assim com vocês, não. Porque, gente, na boa, na boa, 85 dólares, 400 reais, isso aqui, gente, é uma linha de nicho. 400 reais é o spray. Vocês estão pagando no perfume, que custa 300 dólares! Mano, vocês têm muita sorte de ter a M na vida de vocês. Vocês têm muita sorte. Eu acho que eu não seria bonzinho assim, não. Tá? Não sei. Ó, oh, é... Então, Shake to Activate uh, Face... No... O uh, que que é a Void? Peraí, deixa eu, deixa eu colocar isso aqui. É... A Fresh... Deixa, deixa eu colocar no, no tradutor aqui. Eu não vou ficar, ficar errando aqui e gastando inglês à toa, não. Vamos lá. Uma maneira fresca em movimento de usar histórias de aromas. Expressão corporal para serem duradouros, para serem duradouros, para serem duradouros do corpo. A gente para ativar e pulverize em todo o corpo, evitando rosto e olhos. Não, esse daqui, então, eu falei, falei besteira. Esse aqui, ele não tem o, o tratamento, tá? Tem, é uma outra linha que tem tratamento. Falei bobagem, perdão. Ó, da RAP significa o tempo passa, é onde o deserto encontra o mar e as estrelas. O de queima a distância, se mistura com o calor, com o calor ar picante. Olha isso. Vocês estão vendo que essa marca não tá aqui para brincadeira, né, gente? Essa marca não está aqui para brincadeira. Essa marca está aqui para quebrar tudo. Vamos lá. Então esses aqui eu, eu não vou abrir, ao... vocês querem que eu abro? Oh, Ó, tá falando hair mais body, então pode passar no cabelo. Eu não, não gosto de passar no cabelo não. Mas vamos lá, vai. Eu vou abrir esse daqui, então vou abrir um para vocês verem como é. Lembrando que essa marca, ela é feita na França. As Todos os olhos são feitos em graça. É uma marca de nicho. Que para mim, assim, gente, a qualidade tá lá em cima. Para mim aqui tá, tá chegando num patamar muito parecido com o Killian. Eu até vejo uma certa semelhança em algumas coisas. E vamos lá. Min New York. Aí você abre aqui. Tudo muito bonito. Não, pelo amor de Deus. Até parece o negócio do Don Corleone, né? Oh, me deu saudade de assistir Poderoso Chefão, sabia? Olha aqui, gente, ele não é uh, exatamente um desodorante, mas ele é uma fragrância corporal para todo o corpo. Eu vou fazer aqui, eu vou eu vou borrifar para vocês verem, tá? Ó, oh, embalagem é muito linda. Esse daqui custa 200 reais, é muito legal para vocês conhecerem também a marca, uma forma de poder conhecer. Além desse daqui, é, vamos ver lá no site, né, o preço direitinho. Além desse daqui de 200 reais tem. Ó, vocês veem que o preço tá ridículo, né? No site aqui custa. 140 esse. Nossa, mas a M, a M é boazinha, né, gente? Meu Deus. Meu Deus. 140 reais esse. Nossa senhora. É 150 ml, cara. E só tem 20 unidades, tá? Aí tem aqui as notinhas e tal. Bom, no site deles custa 80 dólares, tá? Vocês querem vergonha aí na cara pra vocês verem, viu? No site deles está custando 88 dólares. Seria 400 reais. Você está pagando aqui mais barato que a que a marca. Ativa? Por que, que tem que fazer isso, né? Não sei. Aí você aplica. Nossa, o cheiro desse é muito bom também. Esse aqui é o Moondust. Não, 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 não! Isso aqui é maravilhoso, gente. Tem Woody. Ah, não! Meu Deus do céu, cara. É muito bom. Uau, galera! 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 Pera aí. Uau, mano. É muito bom isso aqui, velho. É muito bom. E eu acho que um desse daqui, cara. Como ele é muito forte, ele tem Woody. É um puta de um perfume pra você passar pro dia a dia, pro trabalho. Uau! Quem for esperto vai comprar isso daqui com o perfume. Aí você borrifo isso daqui e manda o perfume por cima. Meu amigo do céu, você vai estar tá muito bem perfumado. Ó, esse daqui. Eu tô um pouco ferrado porque eu borrifei tudo por cima, né? Mas ele tem um wood maravilhoso e eu tô sentindo de novo aquela sensação da cera de abelha. Não sei se. Não sei se é por causa do outro. Ele é gelado até espirrei. Deixa eu, deixa eu. Eu só queria mostrar para vocês. Eu vou, eu vou falar direitinho pelo perfume. Eu prefiro, tá? Mas ó, sensacional, tá? Eu tô vendo aqui as notinhas atrás. Eu falei cera. Na verdade, benjoin, que é uma resina. Tem essa sensação meio adocicadinha, tá? Ele tem aqui musk negro. Ele tem. É... Ele tem íris, ele tem íris, ele tem íris. É mesmo, gente, ele tem íris. Meu Deus do céu. Deixa eu chegar no perfume dele logo, vai. Cara, isso aqui tá maravilhoso. Isso aqui tá maravilhoso. Isso aqui é o Moon Dust. Tem uma íris fantástica, fantástica. Uma base amadeirada, ele tem beijoinho. Tem tabaco, tem tabaco, tabaco com íris. Olha que loucura, hein? Tabaco com íris. Acho que é a primeira vez na minha vida que eu sinto tabaco com íris. Essa eu gostei, essa mexeu com os meus, é por isso que eu gosto da perfumaria de nicho. A perfumaria de nicho, ela é uma escola, ela te dá aula, é um curso de perfumaria. Se você quer estudar perfumaria, estude a perfumaria de nicho. É um grande aprendizado, tá? Vamos lá, eu vou continuar então aqui. Deixa eu ir direto pro Moon Dust. Vamos direto pro Moon Dust, tá? Eu não entendi uma coisa. O pessoal da M tem aqui uns frascos, ó, de 15 ml. Tá, então esse, vamos lá. Esse Mundust que tem íris, eu achei muito bom. Ele tem no frasquinho de 15 ml. Já é legal pra caraca, porque dá pra você conhecer o perfume. Vamos ver no site, ó. Não sei se eles já cadastraram aqui no site, mas vamos dar uma olhada quanto custa o frasquinho de 15. Vamos ver aqui. Gente, já é 10 e meia, hein? Ó, o frasquinho de 15, eu tô achando que eles não lançaram. Deixa eu ver aqui quais que tem: é o da Rabi, é o Stardust, deixa eu ver aqui, o Moon Dust que é Poeira poeira Lunar, né? 15ml. 15ml sai por 200 reais, tá? Gente, preço muito bom para você conhecer a fragrância. Tem também a opção do spray que eu acho fantástica. O frasquinho de 15ml eu só vou abrir para vocês verem, mas é uma maneira muito legal de você ter uma experiência com essa super marca de nicho. Eu vou ser bem sincero com vocês. Eu gosto de Eccentric Molecules. Gosto pra caramba. Óbvio que pelo preço de 200 reais é ridículo. tá? Mas colocando em preços reais, Eccentric Molecules é uma marca que eu pagaria até uns 700 reais tanto que eu já paguei isso para ter alguns. Eu tinha perfumes da Eccentric que já muito antes da M trazer, né? Então assim, a Eccentric, que ela tem um valor assim que vale uns 800 reais. Eles estão vendendo por 2,69. Essa marca eu pagaria, assim como já paguei 1.500 fácil, 2.000 mil de boa. Eu pagaria 300 dólares aqui de boa, porque a qualidade disso daqui está bem semelhante com o que a gente tem de boa para fãs de Marli, tranquilo. Muita coisa da Nishane de boa, tá? Então assim, qualidade aqui tá igual para fãs de Marly, Nishane, é esse patamar de qualidade que eu tô sentindo. É por isso que custa 300 dólares e vale 300 dólares de boa. Agora por 499 na boa, tá ridículo, tá? Até agora não tô acreditando que a AM fez isso. Até agora. É praticamente uma doação. Eu acho que eles colocaram muito barato, tá? Mas aí é com eles. Vamos lá, gente. Esse daqui é o Moondust. Moondust. Min New York. Eu só queria entender o que, que significa Min. Até agora eu não consegui descobrir. Mas tudo bem. Ó, esse daqui é o de 15ml. Muito da hora também. Eu acho esse logo bem bonito, né? Esse brasão aqui. Bem bonito. Eu vou pesquisar mais, porque essa marca chegou para mim hoje, né? Então, assim, não tem nem como eu saber muito ainda. Eu consegui dar uma pesquisada meia hora antes da live meia hora, meia hora. Olha o que, que eu fiz hoje. Para entender um pouco sobre a marca. Uh, aí, eu trouxe para vocês aqui o que eu consegui. Gente, já gostei porque tem borrifador. Olha isso aqui, mano. Olha que coisinha linda. Ele tem borrifador é um perfumico. É um perfumico, tem tampa imantada, olha o capricho dos manos. Olha aqui, gente. Olha o imã na tampa, ó. Não sei se vai dar pra ver, mas ele tem um imã aqui na tampa. Então, ó, tampa imantada. Tem umas bolinhas de imã aqui, muito da hora, mas é muito legal. Esse aqui é de 15 ml, tá? É, bom, eu vou ler direitinho quando a gente pegar o frasco completo. Mas queria mostrar para vocês a apresentação, 15 ml, dá para conhecer muito bem o perfume, tá? É, e essa marca nem se compara, nem se compara em qualidade com a Eccentric. Eu adoro a Eccentric, mas aqui é no mínimo cinco vezes melhor. Com todo respeito à Eccentric Molecules, é muito boa. Aqui cinco vezes eu exagerei, mas é umas três vezes melhor. É o que eu falei. Prateleira de cima, qualidade muito boa. Tem coisas aqui que estão me lembrando a moagem. É esse nível de qualidade mesmo. Não estou exagerando. Vamos lá então. Quem comprar, vai falar sobre isso. tá? É isso aí, Ranieri. Perfume difícil, sua cara, perfume exótico. Olha quem está vendo aí. Bruno Silva. Bruno Silva. Olha. Eu torço muito que você consiga é, algum perfume desse através do pessoal da M. Você vai pirar. Você vai pirar, Bruno Silva. Me fala, Bruno Silva aí, três perfumes importados que você gosta muito para eu ter uma ideia do que você curte. Mas olha, depois você volta à live e vê o que eu falei sobre o Old School Band. Isso aqui é surreal, tá? Eu não vou repetir para não ficar muito longo. Mas obrigado pelo super chat. Beijo no coração, Bruno. Muito obrigado pelo carinho e pelo super chat. Já recebi nove super chats hoje aqui. Muito obrigado mesmo pelo carinho, Bruno Silva. O Bruno tem canal também aqui no YouTube, tá? É, boa noite, meu brother, a todos os inscritos, sempre com perfumes para vocês magníficas da M Perfumes Importados. Beijo no coração, tamo junto. Aí o Rafael. Pô, LJ, não fala que senão ele aumenta o preço. Cara, eu vou dizer para vocês, aproveitem hoje para comprar nesse valor aí. Vamos torcer, né? Para que eles não aumentem e tal. Eles não vão aumentar, não. que o pessoal da M é uma mãe, é uma mãe. Mas eu vou te falar uma coisa. Ô Pokémon, é sério, mano. Isso aqui tem. Eu quero dizer que ele tem qualidade que eu pagaria 300 dólares de boa. Não tô brincando. Não tô brincando. Você sabe que eu compro perfume pra caramba, gente. Eu comprei Nazomato, que não vende em lugar nenhum. Comprei Juliette, Reza Gun, Guisada. Eu compro coisa pra caceta. Comprei Clive Christian, só pra ter, pra estudar, pra sentir, porque eu sou viciado em matérias-primas de alta qualidade. Nisso aqui que eu gosto. Raw Material Material bruto natural, material de alta qualidade. É isso que eu quero. Isso para mim é um curso de perfumaria. Comprar perfume de nicho é um curso de perfumaria. Amoage, Nishane, Sergeof Creed são cursos de perfumaria. E essa marca aqui para mim tá sendo um curso de perfumaria hoje, tá? Tô pirado nisso daqui e, e tá me expandindo muito a minha mente aqui quando eu falo de perfumes amadeirados. Porra, eu tô conseguindo ter várias referências agora. Esse aqui é um, o de é outro, Killian e por aí vai. Vamos lá, gente. Eu quero achar aqui. Antes de eu pegar o próximo, eu vou mostrar o último aqui, a última apresentação, que é essa apresentação aqui, tá? Olha aqui, ó. A apresentação do Travel Set. Vem 30ml aqui. derrubando tudo hoje. Vem 30ml aqui. E tem essa embalagem muito top, que é uma embalagem de madeira quero ver se vocês conseguem enxergar ó embalagem de madeira tá vendo aqui ó é embalagem de madeira que vem aqui e você pode trocar isso daqui é para você pôr os três decantes que vem aqui dentro são três fragrâncias aqui vem o plush que eu ainda não senti eu vou dizer para vocês até o final da live mais ou menos como é cada um ó é um travel set e aqui você tem, mano, olha que coisa. Imagina você chegar numa viagem. Você chegar num lugar numa viagem e sacar uma maletinha dessa daqui, meu amigo. Meu Deus do céu! Imagina você ir viajar, chegar no teu lugar, você saca uma maletinha dessa com três decantes de perfume. E o melhor é que tem um aqui que vem com tudo de madeira. Pelo amor de Deus! E você consegue borrifar por aqui ainda, cara. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. E o borrifador é bom. Mano. Ah. Esse. Nossa, velho do céu. Eu tô arrepiado de novo. Esse plush tem um cheiro de banho tomado um cheiro confortável, de limpeza, assabonetado. Ele tem flor de laranjeira aqui, muito natural. Uau, galera, esse plush, esse plush, esse plush é muito bom. Ele é mais compartilhado, parece. Ele é muito gostoso, cara. Ele é muito bom, ele é muito bom, ele é muito bom. Meu Deus do céu, eu quero falar do plush. Uau, uau, é um cheiro de banho tomado aqui. Tá vendo? Nem tudo aqui é porradão. Tem banho tomado também. A gente vai falar de todos. Calma. Esse kit aqui vem. O Voodoo, o Coda e o Plush. Esse Plush é banho. Ó. Oh, ficou no microfone. Banho tomado, limpeza. Meu Deus. Absurdo essa marca, cara. Na moral. Tá bom, Pokémon? Eu te adoto sim, Pokémon. Tá, pessoal? Vamos deixando o like. Conteúdo de primeira aqui. Perfumaria de nicho com preço acessível, tá? Uh, Creed Jardim de Amalfi. Ainda não senti. Vamos lá, gente, Vamos continuar aqui, então. Essa embalagem, que é o Travel Set, só para fechar aqui, eu acho que vale muito a pena para vocês conhecerem. O preço está de graça, né? R 320 Aqui vem 30 ml, não são 10 ml. São 3 de 10 ml, então tem que mudar aqui M para 30 ml. Uma apresentação muito legal, eu sei que no começo da live tinham 200, tá? Então já foram 50 embora desse daqui. Esse Travel Set tá maravilhoso, porque ele tem três fragrâncias aqui. O Plush, que eu já vi, que é um cheirinho de banho tomado, de limpeza, e ele tem mais dois que a gente vai conhecer e vai sentir juntos, tá? 148, hein? Foi mais uma embora. Acabou de ir mais uma. Tinha 200 peças dele. Já foram mais de 50. Esse kit Travel 7 pode comprar de boa. Ó, tá vendo que tinha 149? Agora aqui já baixou pra 148. E ele tinha. Eu lembro que esse aqui tinha 200, porque o César me falou. Ó, oh, tem 200 peças do kit e tá? tal. Ele me falou isso. Pro pessoal conhecer, né? E tudo mais. A live tá top demais. Obrigado pelo carinho. Perfanáticos, ó. Gente, aqui é conteúdo super inovador, tá? Super diferente mesmo. Não seria terno e sim um fraque, sim, algo mais sofisticado ainda, né? Não precisa também ser tudo assim não, mas pode ser um terno mesmo, não precisa ser todos os acessórios não. Uma coisa mais, não é o puro vudu da Rochelle não, vai se lascar. Rafael carreira aí. E de novo você, Rafa, tá causando hoje, hein, Rafael? Toda hora aqui, meu, esse cara causando. Pokémon, fica ligado. Lojas como a M, sim, oportunidade de você ter perfumaria de nicho com preço top. Boss Elixir está chegando para mim. Uma amiga minha, voltando dos Estados Unidos, já trouxe. Em breve já teremos conteúdo sobre ele. Tá, vamos lá, vamos seguir então, gente. Pelo amor de Deus, senão eu não consigo aqui, né? o <coughs> Old School Bench, eu já falei, já mostrei o kitzinho. É, vamos seguir aqui agora para... Eu quero falar daquele. Vamos lá de Lumen. Meu, tem muito perfume. Tem mais quatro perfumes a gente falar antes de acabar a live. Da Hab. Hum, esse da Hab foi aquele que eu borrifei o negócio, né? Gente, esse daqui tá assinado pelo Chad Murowski, que é o fundador da marca. Olha isso aqui. Esse aqui tem a assinatura do Chad Murawski. Que é esse cara visionário, fundador dessa marca. Eu vou dizer para vocês, pessoal, que quando eu fizer uma marca de perfume, e não vai demorar muito, ó o spoiler, hein? Vai ser algo nessa onda. Vai ser uma apresentação assim, nesse estilo. E eu pretendo trazer algo com muita qualidade para vocês, até uns 300 reais. Eu pretendo fazer algo muito legal para vocês. E a apresentação vai ser algo, eu acredito que eu vou tentar, né? Conseguir algo assim. Ó, esse daqui, pessoal, vamos falar dele então, que é o Dahab. É o número 9. Todos eles vêm. Ó, não, não tinha visto isso. Esse berço aqui é. Olha aqui. Aqui é duro, para não desmanchar. Mas aqui, mano, é, é melhor que o Roja. Porque o Roja não é fofo assim, ó. Cara, aqui é fofo e aqui é um tecido, mano. Mano, essa marca é muito especial. Sem brincadeira, olha isso aqui. Ó, oh, tá vendo que afunda? Ele afunda. Aqui é duro. Aqui parece até madeira, hein? E aqui afunda. E aqui, pessoalzão, ó. Ó, ó meu dedo afundando, tá? Aí ele... Mano, essa câmera torta tá me irritando tanto, mas tá bom, vamos que vamos. Ó, oh, gente, aqui na lateral tem a assinatura e é de caneta. Dá pra ver que é de caneta, né? Chad Murawski. E aqui é o seguinte. Vamos ler, então, o que que tá falando aqui. Dahab significa times go. Ah, isso aqui eu já tinha lido, né? Quando o deserto conhece o mar e as estrelas. O Wood queima na distância. V vamos ler a tradução aqui, vai. Porque eu tinha, eu tinha traduzido já isso aqui, pô. Pera aí. <coughs> é, tava aqui, ó. Cadê o negócio? Aqui, ó. Dahab significa. O tempo passa. Ah, Time's it é o tempo passa, é verdade. O tempo passa, é onde o deserto encontra o mar e as estrelas. Na verdade não seria é, né? O tempo passa, é, é isso mesmo. Onde o deserto encontra o mar e as estrelas. O U de queima a distância e se mistura com o calor do ar picante. Então ele tem galbano, ele tem canela, ele tem as notinhas aqui na caixa, tá, Ele tem galbano, ele tem canela açafrão, limão e ele tem noz moscada, muitas especiarias, no coração ele tem olíbano, benjoim, eu sabia que tinha cipestre, eu senti cipestre, eu não falei nada, mas eu tinha sentido, cedro, musk, amber e oud, também tinha sentido o oudzinho aqui, ó oh, gente, apresentação, pelo amor de Deus, isso aqui, cara, pro 424... Vai para aquele lugar, vocês, viu? Porque vocês não vão achar um perfume designer nessa qualidade nunca. Nunca. Esquece, com todo respeito aí, Paco Rabanne, Ralph Lauren, isso aqui dá uma surra de paulada. É cinco vezes melhor que esses designers aí em qualidade, ingredientes. E, pelo amor de Deus, 424 com o cupom de 15%, tá? Então, da RAB. UD, quente, intenso. Vamos borrifar ele de novo. Para a gente poder sentir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O vidro dele. Meu Deus do céu. O a cor do líquido é... Isso aqui significa que ele tem ingredientes muito naturais. Porque a cor dele tá vermelha. Não dá para vocês verem, né? Deixa eu tentar mostrar aqui na um, na 2. Ah, aqui, olha aqui embaixo. Cor vermelha, cor de âmbar. Tem que tomar até cuidado para borrifar aqui, ó, a cor dele. Na camiseta branca, isso aqui, viu? É o de pra caceta. Eu vou borrifar aqui na fita. Esse aqui eu acho que mancha a roupa, hein? <laughs> Dito e feito, hein? Experiência de um velho guerreiro da perfumaria. Tenha cuidado ao borrifar esse perfume em roupas claras. Dá uma olhadinha na fita. Dá pra ver? Ele deu. Não manchou tanto. Dá pra ver ou não? Ó, oh, eu borrifei aqui. Tá levemente mais amarelado que aqui. Na hora que eu borrifei, na hora que eu borrifei, dá a impressão que ele mancha um pouco. Que canela, que canela perfeita é essa, mano? A perfumaria de nicho é uma escola, é uma escola de perfumaria. A perfumaria de nicho é uma escola de perfumaria. Olha, eu acho que faz muito tempo que eu não sinto uma canela de tanta qualidade igual essa canela que eu tô sentindo aqui. Uau, uau, uau. Peraí. aí. Esse perfume aqui eu vou dar uma referência agora muito palpável para vocês da perfumaria designer. Vamos lá, a gente vai partir do Obsession da Calvin Klein, aquele vintage, lá atrás, lá atrás, lá atrás. É daí que a gente vai partir, Obsession de Calvin Klein, tá? Só que é o Obsession da Calvin Klein, aquela canela mesmo, super natural, muito pesada, com oud, com oud. O Obsession, se eu não me engano, ele tinha notas animálicas, tá? Eu acho que ele tinha castório ou civete, algo assim, ou couro, não lembro. Aqui a gente tem aquela canela carnal mesmo. Eu sinto aqui notinhas muito orientais, tá? Uau, açafrão, açafrão, mano do céu! O açafrão tá aparecendo o Bairedo. O, o black saffron da Bairedo tá aparecendo também aqui, ó. Ult for Greatness tem. Ali no início tem um açafrão assim. Uau, galera, galera. Não, isso aqui, ó. Isso aqui ele tem flores também. Ele tem um floral aqui que me parece jasmim ou rosa. Ou será que eu tô enganado? Não, ele não tem, ele não tem flores, mas ele tem aquele lado carnal do jasmim clássico. O lado mais indólico, mais sujo. Talvez um pouquinho aqui ele tem notas animálicas pra um caramba, tá? É, esse perfume aqui, é, ele é desafiador também, cara. Ele é potente, ele é quente, ele é sexy pra caramba. Ele é muito oriental, ele tem muitas especiarias. E ele tem... Gente, isso aqui não é... Esse perfume aqui, eu vou dar referências para vocês. Se você já usou Obsession da Calvin Klein... Ou se você gosta de perfumes como Journey de Amoage, que tem muitas especiarias, tá? Muitas especiarias, tá? Na perfumaria designer não tem nada com tanta qualidade igual isso, não existe. A única coisa que vem na minha cabeça aqui, que está vindo mais claro, é o Obsession Clássico Vintage, que não tem nenhuma comparação com o de hoje, que é muito fraco. É o Obsession clássico da Calvin Klein. É isso, tá? Agora tá chegando o Benjoim aqui. Uma doçura, baunilhada. Mas olha, ele tem muitas especiarias, tá? Ele tem canela, ele tem muito açafrão. Ele mistura alguns elementos aqui que podem remeter à perfumaria árabe. O Journey de Amoage, ele tem várias especiarias. Tá me remetendo a isso. E o açafrão dele tá me remetendo a bairedo. Que é o Black Saffron. Que é um açafrão de muita qualidade. O Baccarat Rouge tem o açafrão? Tem, mas ele tem muita doçura. Aqui, talvez um Baccarat Rouge sem doçura. Talvez um Baccarat Rouge sem doçura. Não tem como eu dar referência de perfumaria designer. Porque isso aqui é muito elevado. Não tem referência, gente. Não tem como eu falar para vocês aqui. Ah, o Boss Bottle, esquece. Não dá. Isso aqui, gente, é perfumaria de nicho mesmo. Não, cara, o Amilion Privé é fraquinho, é bebezinho, esquece. Gente, não tem como comparar a perfumaria designer com isso. O Amilion Privé é um lixo, com todo o respeito a Paco Rabani perto disso aqui, é um lixo, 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 não é nicho, é lixo, de qualidade, de ingresso. Não tenho o que falar. Eu sou fã da Paco Rabani, o Amilion Privé é muito mais usável, óbvio, é um perfume muito mais comercial, porque a ideia do designer é ser comercial, é ser fácil de agradar. A ideia do nicho, não. É autenticidade, é um cheiro exclusivo, é alta perfumaria, altíssimos ingredientes. Aqui é material bruto. Raw material. Material bruto. Selvagem. É isso, tá? Não tem aqui nada. Quando a gente fala assim, não tem nada muito sintético. É, eu, eu ia tentar aproximar o vidro, mas é que eu também quero mostrar a caixa e não dá para ver tudo. Então esquece, gente. O Amelion Privé, ele é maravilhoso, um perfume que eu amo, mas ele é muito mais sintético, muito mais comercial. A melhor canela que eu tinha sentido na minha vida até hoje, eu poderia dizer para vocês que talvez é o Tobaco Vanille de Tom Ford, uma canela muito natural. Mas eu acho que esse perfume aqui, ele vai bater de frente. É que ele não tem só canela, ele tem muitas e muitas coisas. Eu insisto que ele tem um lado floral aqui. Vamos ver, ah, agora chegou o Benjoin de novo. Olha, essa secagem dele com esse Benjoin adocicado e cremoso e resinoso. Uau, gente, isso aqui está se transformando na secagem em um perfume romântico, um perfume sedutor. É praticamente o Obsession de Calvin Klein de nicho. Eu não estou brincando. É o Obsession, uma canela opulenta e animálica. Sexy, quente, oriental. Meu Deus do céu, isso aqui é uma bomba afrodisíaca. Isso aqui é perigoso. Isso aqui é perigoso. E são perfumes para você borrifar quatro borrifadas. E olha lá. Deixa eu mandar aqui. São bombas. Esses dois que eu peguei são bombas. Eu tenho certeza já aqui são perfumes de 16, 17, 18 horas na pele. Projeção de 4 horas atômica. Esse daqui é mais potente que o outro, porque o outro, ele tem uma ideia que fixa muito, mas ele é mais fechado e sóbrio. Aqui a gente tem aquela projeção agressiva mesmo, tá? Perfume baladeiro noturno. Quem faz perfumes assim nessa ousadia é a sapiência Niche, marca brasileira, ou sapiente mas o certo é Sapience. A sapiência tem esse nível de ousadia. Sabe aonde você encontra isso? Sérgio Lutã. esse nível de nicho, cara. Não tem como a gente falar aqui. Esquece Tom Ford. É outra ideia. Aqui a gente está partindo para Nasomato. A gente está partindo aqui para Sérgio Lutã. É essa ideia de nicho. É um nicho de verdade. Nicho de. Eu estou impressionado com isso aqui. Porque eu não imaginava que seria isso, tá? Eu não imaginava. Até para fãs de Marli, é Nutella perto dessa marca. Porque para fãs de Marli, só se a gente pegar o Oajan, a gente pegar os mais. O Randame, Mas assim, Leighton, é tudo perfume muito, muito. Muito mais comercial. Tá? Isso aqui é perfumaria de nível. Nível, nível 4, 5. Não, nível 4, nível 5. Não tenho o que falar, tá? Uau, cara, olha, vamos lá. Ele, ele tem sim. Ele tem flores brancas aqui. Ou é rosa ou é jasmim. Eu acho que é jasmim. Esse perfume é maravilhoso. A canela dele é perfeita, o âmbar é perfeito, o benjoin é perfeito. Isso aqui é realmente uma aula de materiais nobres. Raw material, Ma material é raiz natural. É isso aqui. Isso aqui, isso aqui. Meu Deus do céu, que coisa de louco é isso aqui. Eu não tinha noção que era esse nível essa marca. Eu não tinha noção. E tudo isso daqui, gente, é, é verdadeiro. Eu tô sendo sincero em tudo, tá? Eu tô sendo sincero nas comparações. Eu não tô iludindo ninguém aqui. Não tô falando que são perfumes muito comerciais. Mas eu posso dizer para vocês que eu tenho certeza que 90% de quem está me assistindo agora se comprar um perfume desse, vai colocar no topo da prateleira. Eu tenho certeza que vai ser o melhor perfume da sua coleção. Ele dá uma surra em todos os designers que eu tenho aqui. Todos. Todos. Em qualidade, ingrediente aqui, meu amigo. Ingrediente natural, ingrediente bruto. É absurdo isso aqui. É absurdo isso aqui. Ah, nossa, que qualidade aqui. Cara, eu, te, eu tô sentindo um ingrediente. Que ele é um verde. Tá quase. Eu tô falando jasmim, mas tá, tá quase me lembrando assim. Dama da noite, sabe? É algo assim. Ele é um floral aqui lindo. Pode ser jasmim, isso. Tá quase chegando. Um Ilang. Não é Ilang. É, é jasmim da qualidade mais incrível que existe. Cara, é impressionante um perfume desse. 300 dólares, eu estou achando que é um preço até barato pela qualidade que esse perfume tem. Se essa marca fosse mais hypada, mais conhecida, você pode ter certeza. E eu faço questão, por mais que isso aqui acabe, eu vou falar um negócio para vocês que é um compromisso público um compromisso com você, seguidor, agora. Se a AM não tiver mais para vender, que vai acontecer porque é oportunidade, eu faço um compromisso com você de trazer para o meu canal Nazomato, essa marca aqui, por muito tempo. Eu quero que vocês conheçam. Memo, Memo, Memo é uma marca que eu tenho aqui que tem uma qualidade nesse naipe. Memo Paris, marca de nicho prateleiraça de cima. Nazomato, tá? Isso aqui, ó, Clive Christian, muito raw material, muito material bruto. Isso aqui, gente, olha, eu faço um compromisso público, por mais que a Amy não tenha mais, eu quero continuar falando dessa marca para vocês. Acabou de chegar aqui, ó, o Tiago, que é um cara que manja de perfume, que tem marca de perfume e que é perfumista, estudioso, entusiasta e químico, se eu não me engano. Tiago, você esquece, meu amigo, esquece. Isso aqui eu tô te falando comparo com o Nasomato, comparo com o Memo, comparo com o que eu tenho de melhor, Clive Christian, tá? O que eu tenho de melhor. E eu faço um compromisso público, pode tirar print, pode gravar o celular de continuar falando dessa marca, por mais que não tenha para vender em lugar nenhum. Eu tô dizendo para vocês, cara, tentem comprar, se você é apaixonado e é estudioso, compre para estudar. Eu tô te falando que isso aqui é um curso de perfumaria. Olha, eu tenho Louis Vuitton. Louis Vuitton tá, tá no patamar quase isso aqui. Eu acho que isso aqui tem mais qualidade ainda, viu? Olha o que eu tô falando aqui. Eu acho que tem mais qualidade que Louis Vuitton. E Louis Vuitton é. Tom Ford. Isso aqui tem mais qualidade que Tom Ford, cara. Olha aqui, eu posso ser preso pelo que eu tô falando aqui. Posso ser preso. Mas isso aqui de ingrediente tá. Tô falando de ingrediente, não tô falando de do conjunto total da fragrância. Claro que Tom Ford tem uma entrega, a gente quer também um perfume, né, que nem um Layton, um Pegasus, óbvio. A gente quer o elogio, tá? Mas aqui a gente, eu tô falando de você ter um perfume na sua prateleira diferentão de tudo. Aqui é, por isso que eu falei que é o cheiro do magnata, o poderoso chefão, porque é uma coisa muito exclusiva aqui é mais ou menos igual ter um Clive Christian na prateleira, tá? Isso aqui tá, tá resgatando para mim a verdadeira perfumaria. Quando a gente lembra de Annick Goutto, Mandragore, Petit aquela perfumaria verdadeira Rancé, marca de nicho ó. Annigoutto, Creed, os antigos da Creed, Boado Portugal, os antigões da Creed, né? É essa qualidade de ingrediente bruto que eu sentia. Agora eu vou ser sincero com vocês. Para mim é muito mais fácil. Não, eu não sei, não sei. São propostas diferentes. Eu ia falar que o outro é mais fácil, mas não. Aqui ele tem um pouco mais de doçura. Ele tem uma qualidade de ingredientes aqui que eu nunca vi na minha vida. O açafrão é perfeito, a canela é perfeita. Olha, isso aqui é uma aula de perfume. Eu tô, eu tô encantado. Eu estou exagerando, repetindo, sendo prolixo porque eu estou encantado. Eu estou encantado com isso aqui. Eu estou encantado. Vocês não me viram fazer isso com outras marcas, nem com eccentric é muito bom. É muito bom. Mas você encontra uma qualidade do eccentric que você encontra em Hermes, você encontra em Prada. Aqui coloca Prada e Hermes no chinelo, no chinelo, no chinelo. Não estou exagerando. Eu estou sendo muito honesto com vocês. 100%, 1 milhão por cento honesto, tá? Isso aqui não é jabá e não é para vender. Porque eu estou sendo tão honesto que pode até atrapalhar um pouco a venda. Eu estou sendo honesto falando da exclusividade, do nível do perfume. Porra, eu tô falando, eu tô sendo muito honesto aqui de verdade, porque eu não tô, eu não estou preocupado com isso. A minha preocupação é trazer o conteúdo. Eu não tô preocupado se ah, se vai vender muito ou não. Pô, eu tô sendo coração com vocês. Agora vamos lá. Eu estou falando para vocês aqui. Tem 30 unidades, tem 40, tem poucas unidades no site. Se você quer ter um perfume que você vai colocar no topo e que vai ser difícil você achar um perfume de nicho que supere isso daqui em qualidade, em qualidade de raw material, ou seja, aquele ingrediente puro. Se você quer ter um perfume de qualidade suprema de ingrediente, compre um desse e deixa na tua coleção, para você curtir, sentir, estudar. Isso aqui é o perfume para aquele dia mega especial da sua vida. É um perfume nível elite. Pra você deixar guardadinho na prateleira. Usar de vez em quando. É um perfume, cara, para você ter por 10, por 15 anos de boa, tá? Vai por mim no que eu tô falando. Deixa eu só ver aqui. Lá vai esse Jefferson Pokémon dando risada na minha cara. O que vocês estão falando aí, viu? Não, aqui é outro nível. Ah, eu não vou nem ver o que esse Pokémon tá falando aqui, viu? O que você tá falando, Pokémon? Qual é o perfume? Esse daqui é o... Ah, eu tô com o Barrel aqui na mão. Pera aí. Gente, esse aqui é o Barrel. Ele tava na caixa errada. Gente, ele tava na caixa errada. Não, pera aí. Ou descobri. Não. O que, que eu fiz aqui, mano? O que, que eu fiz aqui, pessoal? Eu tô ficando meio maluco aqui. Pera aí. Não, esse aqui eu não borrifei ainda, não. Esse Barrel é bem diferente. Cadê o que eu borrifei agora? Ele chama, não é Chef, Stable, não é... Como que chamava, gente, o que eu borrifei agora? Esse Barrel é bem diferente. Segurarem o um cupom. O cupom vai até 23,59, tá? Vamos ver, como eu estou demorando muito na live de hoje... Pode ser que eles segurem aí para um pouquinho mais. Deixa eu só ver o que eu tô fazendo aqui. Ó, oh, Pokémon, lá vai Pokémon, vai lá. Obrigado pelo carinho. Como é que chama esse aqui, meu povo? Gente, está tudo trocado as embalagens, Estou ficando maluco por causa disso. Ó, oh, esse aqui é Xamã. Espera aí, vocês estão me deixando louco, né, M? Barrel Shamã Barrel esse aqui é o Old Descobert, que eu já falei muito. Da Rab. É o da Rab, mas eu peguei o da Rab na mão, eu vi da Rab, eu li da Rab, eu mostrei pra vocês da Rab e não tô achando ele. O que, que eu fiz com o da Rab? Cara, o, o perfume sumiu, gente. Que é isso? Gente, o perfume sumiu. Não é possível, eu tô, tô maluco. este Gente, aconteceu alguma coisa aqui. Eu não estou brincando. O perfume sumiu. Eu vou acender até a luz aqui. Aí. Não é possível que eu tô tão maluco. Eu acendi até a luz aqui. Não é possível que eu tô tão maluco desse jeito. Gente, aonde foi que eu borrifei o da rabi Calma. Aonde foi que eu borri? Eu não mostrei. Eu não mostrei na câmera escrito Da Rabi? Eu não vi nem as notas dele ainda, né? Eu ia falar as notas. Eu tenho certeza, cara, que eu peguei. Eu tenho certeza que eu peguei o Da Rabi na mão. Gente, um gnomo pegou. Oh, o cara falou, o gnomo pegou. O gnomo pegou. Cara, que eu... não é possível que eu tô tão maluco. O oh, Old School Bench, eu já falei, é aquele amadeirado, tem toda aquela história. Caixa do Dahab tinha o barrel... Não, mano, não é possível isso. Não é possível, porque eu não mostrei na câmera Dahab. Deixa eu só ver esse aqui, esse aqui eu nem abri ainda. Colocou em outra caixa, pode ser isso. Não, eu tenho certeza que eu, eu mostrei da Dahab. E esse, esse barrel tá muito diferente, cara, eu não borrifei isso aqui não. Xamã, só se foi esse xamã, aí pode ser. Deixa eu ver aqui. Não é o xamã. Tem nada a ver o cheiro. Esse chef's table é bom pra caramba, mas não é ele. E esse barrel não é possível. Não tem. Ah, acho que foi esse aqui mesmo. Meu, esses caras querem me deixar louco. Eles mandaram na caixa Esse é o que mancha, ah. Mas esse aqui é outro cheiro, gente. Isso aqui é muito bom também, mas é um cheiro diferente. É que eu tô sentindo... Hum... Tô sentindo um cheiro diferente. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Eu acho que eu tô maluco, pessoal. Colocou e entrou. Vê se vocês conseguem voltar aí a live. Colocou na sua frente, lado direito. Não, lado direito tem aqui, old school. Só se ele caiu no chão, ele tá escondido em algum lugar aqui que eu não tô achando. Ó. Ou será que foi que eu borrifei daqui, o da Rabi? Ah, eu borrifei daqui, galera. Eu borrifei daqui, mano, eu borrifei daqui, ó. Ah não, esse é o planche. Mano, não sei o que eu fiz. Gente do céu, o que que eu fiz? O que que eu fiz, meu Deus? Pelo amor de Deus, socorro. Barrel, Chef's Table, Shaman Old School Não faço a menor ideia do que eu fiz As caixas estão todas vazias Evaporou o perfume A caixa tá com o nome colocou, O pessoal tá falando que eu coloquei na caixa anterior Caixa anterior Caixa anterior Aqui é a de Lumen Ó, esses são os que eu tenho Gente do céu que eu fiz ó, oh, não tem da rabia aqui no chão não foi aconteceu uma coisa muito estranha aqui, eu tenho certeza olha na caixa do old school old school aqui tá vazio gente do céu, que maluquice que é isso, cara não, old school não tem nada dentro Old school não tem nada. Todos estão vazios já. Esse aqui veio escrito da Rabi. Times Go It. Oh, essa caixa eu peguei. Alguém volta. Alguém volta no vídeo. Pelo amor de Deus, eu estou achando isso uma coisa estranha. Alguém volta no vídeo e veja. Dá para voltar na live. E veja que perfume eu peguei que perfume estava aqui dentro o escrito da Rab, porque eu só fiquei olhando da Rab, aí eu borrifei na fita falei um monte de coisa até falei notas que não estavam aqui o da Rab que eu borrifei foi o do spray? Ah, mano então eu não sei mais nada, o spray não é da Rab Ah, o spray, é não, isso aqui é Moondust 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 Stardust, não tem, o da Rab spray tá lacrado ó meu, eu, eu sei que eu borrifei. Voltem aí, por favor, na live e vejam o que eu fiz, tá? Olha, gente, aqui a gente tem o seguinte, por enquanto. Eu vou ver o seguinte, tá? É, eu vou borrifar todos aqui de novo e vou falar para vocês rapidão o que eu tô sentindo. E aí depois eu vou fazer também resenha completa, vai ter muito conteúdo para vocês. Fechou? Um perfume que era vermelho, é esse mesmo. Então, era vermelho. Então foi o barrel. O barrel era o que estava dentro do Dahab. Vamos ver as notas desse barrel aqui, porque não é possível que eu tô tão maluco. Tá, o barrel era o barrel que estava dentro do Dahab. Mano, me mandaram a caixa errada. Eu tô lendo, a... eu tô lendo, eu tô brigando com as notas. Eu tô falando assim: "Nossa, mas tem um floral. Nossa, mas tem não sei o que lá. Eu tô achando estranho". Ah lá. Meu Deus, meu nariz tá bom, hein, gente? Flor de laranjeira. E eu falando, tem um jasmim, tem um floral, não sei. O Wood tem também, porque eu senti couro ao animálico, carvalho, baunilha, flor de laranja. Tá, então esse aqui, gente, esse aqui é o barrel. Eu tô sentindo isso aqui pra caramba, gente, a flor de laranjeira. Que na verdade eu tô falando, é um floral, é um floral. E a flor de laranjeira, ela lembra muito também, vai na onda do jasmim algumas vezes, né? Não é que é igual, mas assim mais ou menos, né? Dependendo da aplicação da flor de laranjeira, se ela for um pouco mais indol. Eu tô sentindo esse floral. Então aqui, ó, mirra é muito presente. Esse aqui é o barrel. A mirra é muito presente e tá me lembrando Joe Malone, o Mir e Tonka, Mir e Tonka da Joe Malone, tá? Flor de laranjeira é muito presente. Rum aqui couro, carvalho, pimenta rosa esse aqui é muito bom é, é o que a gente estava conversando até agora, que eu estava apresentando como o da Dahab na verdade é esse, tá? muito couro, muito couro muito esse floral abaunilhado e âmbar, tá? a mirra aqui, ó a gente estava falando do benjoim no outro, mas na verdade mirra tá na mesma família mirra e benjoim, tá? são cheiros diferentes mas aqui, ele tem a mirra, agora tá bem mais claro para mim, tá lembrando o Joe Malone, mirra e tonka, tá? Então aqui, um cheiro incensado, confortável, abaunilhado, ambarado. Esse perfume aqui, ele é muito bom para encontros românticos, muito bom para encontros românticos. Cara, é, é muita coisa, né gente? Que confusão. Agora já foi. O Barrel, ele é... Então, vamos lá. Esse perfume aqui, que é o Barrel, eu tô desde o começo falando, olha, gente, me lembra mais ou menos o... Me lembra mais ou menos o Obsession. Peraí. Deixa eu apagar a luz. Me lembra mais ou menos o Obsession, né? Ele tem esse lado mais oriental. Tu... Olha a cor dele. Vocês veem a cor dele, né? A cor bem vermelha. Tudo isso que eu estou falando dele faz muito sentido, apesar de eu ter errado aqui várias notas, né? O que eu consegui mais pegar foi a flor de laranjeira. É... Eu borrifei o da em mim, muito. Borrifei em todo no spray. Tá uma mistura de cheiro aqui que tá complicado. Porque eu passei um perfume aqui... Passei várias vezes, depois passei outro. Depois eu passei o spray. Aí eu tô com a fita. É complicado entregar, às vezes, 100% de um resultado? Ainda mais aqui que é um perfume bem complexo, 100% ao vivo, né? É, então, peço desculpas para vocês aí pela confusão. Essa flor de laranjeira é muito evidente aqui no Barrel. Ele é um perfume quente, ele é um perfume romântico, noturno. A mirra é realmente muito presente. Eu não tinha percebido a mirra. Porque a mirra, ela é complicada. No Joe Malone, Mir e Tonka, ela vem de um jeito, que está parecendo com isso. No Jubilation, ela vem de outro. O Jubilation vai muito na, na ideia do Zad Vision, antigo. E a, o Joe Malone, Mirra e Tonka é uma mirra mais confortável, que é o que a gente tem aqui, tá? Uau, é muito bom. Essa flor de laranjeira é muito evidente e dá para confundir sim com o jasmim, porque é um floral branco, tá? Hum. A baunilha vem agora, o ambarado. Ele é um perfume romântico, quente, ele é potente. É uma fragrância ambarada também, resinosa, poderosa romântico, noturno, muito agradável, inclusive, tá bom? Não achei o da RAB, eu só tenho, nem sei onde que eu sei, não sei o que, que eu fiz, gente, não achei não. Mas, ó, o que tava no da RAB é esse aqui, que é o Barrel, Barrel, beleza? É, live autêntica, cara, aqui é 100% real, é uma coisa assim, primeiras impressões, né? Vamos que vamos, gente, eu vou acelerar um pouco mais aqui agora, para você não ferrou. Xamã. Xamã, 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 xamã. Vamos lá, gente. Xamã. Hum, eu vou falar uma ideia por cima e agora, depois dessa errada que eu dei aqui, eu vou depois, tá? Eu vou fazer com calma isso daqui. Eu vou sentir todos eles, porque, assim, gente, é uma marca muito complexa. São ingredientes muito autênticos que flutuam muito em várias ondas, pode confundir. Eu repito que eu falei do Barrel, eu, ch eu chamei o Barrel de Dahab e eu falei que ele era como se fosse o Obsession de nicho, tá? É... Quando a gente olha aqui o que lembra, deixa... eu vou até pegar o Obsession para vocês para ver o porquê que eu achei isso. Até falei da canela, coisa que ele nem tem. Me confundi, legal mesmo, né? Tudo bem, acontece. Obsession Man, tá? Você pode ver que o Obsession... Ele tem mirra também, então é por isso. Dá uma olhadinha nisso daqui. Quando eu senti o barrel, eu chamei de Darhab <coughs> e falei, ó, oh, então eu não tô tão ruim assim, pessoal, porque eu falei <coughs> que ele me lembrava o Obsession Vintage. É isso aqui. E quando você olha o Obsession, você tem aqui canela, você tem mirra, noz-moscada, âmbar e baunilha. Você tem muitas coisas aqui, inclusive o jasmim. Era isso que eu estava tentando entender. Por que, que tem esse floral, branco, tá, tá. Então, na verdade, o obsession é isso aqui, ó, canela, lavanda, mirra, noz-moscada, âmbar e baunilha. Eu errei. Eu errei por causa da canela. Peço desculpas para vocês e assumo meu erro. Mas também não errei tão longe. Porque assim, ó, ele tem coentro, ele tem pimenta rosa, ele tem rum. Então, assim, ele tem um picante adocicado, que me confundiu. Até chamei de canela, mas não é canela. Só que ele tem, ele tem aqui mirra pra caramba. Ele tem rum. Ele tem couro. Ele tem muitas coisas em comum aqui. Quando a gente pega aqui, ó, o obsession não feminino, o masculino. Então, para mim, galerinha, ele vai nessa onda aqui mesmo. Uma referência de perfumaria é, importada, o mais aqui semelhante para mim seria algo aqui, ó: âmbar, baunilha, patchouli, vetiver, mirra, notas amadeiradas, bem amadeirado e quente, né? Aqui a gente tem algo assim também que é o barrel. Então, a gente tem Carvalho, baunilha, vetiver, patchouli, rum, mirra. Então, eu errei, mas também não errei tão feio não, tá? O Barrel é isso. Agora vamos para o Xamã. Vamos para o Xamã. Agora vamos com calma, vamos para o Xamã. O Barrel é muito bom. Um amadeirado, mais quente, levemente mais adocicado, tá bom? Sim, muito criativa, muito doido mesmo. Perfume super diferente, tá bom? Já resolvi aqui. Confia no seu nariz suas sua salada mísseis. Pois é, pois é. Confunde, né? Confunde bastante mesmo. Ele, todos eles têm a tampa imantada. Vamos aqui no Xamã. Vamos pro Xamã. Mas você vê, ó, eu senti essa flor, cara. E eu, eu, eu lembrei que parecia o Obsession. Aí você puxa o Obsession, tem lá a pirâmide bem parecida. Então, errei, né? Faz parte, mas tá bom. Isso, é, pode ser também. Pode ser isso também, tá? Pode ser também. É que, na verdade, eu não vou mentir para vocês, não. Eu, eu falei da canela porque estava escrito no Dahab. Aí eu senti, e como eu estava com isso na cabeça, eu fui direto para a canela mesmo. Até falei, nossa, é uma canela muito mais natural. E nem tem, né, gente? Ele tem especiarias, ele tem coentro, ele tem outras coisas, né? <coughs> mas ele não tem canela. E eu falei do açafrão. Ele tem coentro. São diferentes, mas são especiarias. Bom... Errei mesmo, tá? Principalmente na empolgação aqui do unboxing, muita coisa junta. Errei, mas eu senti o ambarado, o resinoso e o floral. E isso daí é importante no perfume. Flor de laranjeira, mirra, que a gente pode relacionar, né? É, é uma nota balsâmica. Mas geralmente, mirra vem junto sempre com uma construção de âmbar. O abaunilhado dele, o lado mais quente, né? Então, é um perfume amadeirado oriental, mais adocicadinho. Já o Old School, ele é um amadeirado raiz, tá? Vetiver, muito raiz. Eu falei muito já do Old School, tá bom? Bom, esse xaman aqui é muito feminino. Esse daqui, gente, eu vou ser sincero com vocês. Pra mim, não vai ter uau. Tenho que ser bem sincero com vocês. Eu reconheço que é um baita perfume com uma qualidade surreal, mas eu acho ele muito feminino, muito difícil para mim. Mas é uma naturalidade impressionante que tá me chamando a atenção agora aqui. O ingrediente desse perfumes são tão puros e naturais que, cara, você fica surpreso com a qualidade, tá? Olha, isso aqui é tuberosa. Vou, vou tentar me redimir, tá? Ó, não li nada, tanto que assim tá vindo uma caixa com embalagem trocada. Fiquei bem confuso. Eu recebi esses perfumes hoje, meia hora antes da live praticamente. Isso aqui me parece ser uma tuberosa de uma qualidade surreal. E eu falei que não dá para mim porque é muito feminino. Então, eu acho que esse daqui é um perfume bem voltado para o feminino. Essa tuberosa aqui, eu já fui. É um floral, um floral aqui de muita qualidade. Talvez seja também uma rosa aqui junto com a tuberosa. Não sei, mas eu tenho quase certeza que tem ou rosa turca ou tuberosa, <laughs> quase certeza que tem uma dessas duas ou talvez as duas, tá? Eu vou tentar me redimir. Vamos lá, ó. Esse aqui é o Xamã. Ele não tem nenhuma caixa dele porque ele veio tudo trocado as caixas. Agora que eu percebi, o old school veio certo, o aquele da Dabi veio errado. É outra caixa, tá? Para mim veio outro perfume e esse daqui Xamã... É um floral muito agressivo, de qualidade suprema. Eu não usaria porque eu acho ele bem feminino, mas assim, é um cheiro de milionária. Cheiro de, assim, tudo que eu falei do masculino do Old, old Bench, esse aqui, gente, é a mulher poderosa, tá? Olha lá, ozônico, patchouli tá falando aqui só três notinhas, tá? Folha de violeta, patchouli e incenso. Ele não ajudou a gente, ele só colocou três notas, tá? Mas gente, eu vou dizer para vocês o que eu tô sentindo. Eu sinto aqui uma rosa turca que eu senti quando eu fui lá na Fito Essência. Eu fui numa fábrica de perfume que eu fiz um vídeo. E eu peguei os ingredientes puros, os ingredientes caríssimos, tá? E eu senti ah, não, isso aqui, né? isso, aqui tem, isso aqui tem floral aqui, gente. Tem floral aqui, muito forte, muito em dó muito em é, Ele tem notas animálicas aqui, pode ser castórium ou pode ser civeta. Isso aqui tem jasmim ou rosa turca clássica. Eu tenho, eu tenho 90% de certeza, tá? É um floral, assim, magnífico de uma qualidade suprema. Agora que eu li ozônico, chegou para mim essa ideia de quase um um verde orvalhado, sabe, um lance de orvalho verde chegou para mim aqui, porque o patchouli é muito presente aqui também, tá? O patchouli tá muito muito pre... tá. Já sei que perfume que me lembra isso aqui. Isso aqui é o Bracken. Tem quase certeza que é o Bracken de Amoage muito parecido, um fulger aromático, quer ver? Vamos ver aqui ó, se ele lembra, se falam que ele lembra, ah lá, aqui vamos lá Amoage Port Rail não tenho, um de patchouli aqui, bom, o Bracken galerinha, o Bracken, eu vou digitar para vocês entenderem o que eu tô falando, é o verdadeiro, o verdadeiro fulger é isso aqui, a principal nota dele é patchouli a secagem do Bracken de Amoage, se alguém já sentiu o Bracken, é isso aqui. Só que esse perfume, ele é mais feminino, é um Bracken, a, a versão masculina do Bracken com um toque floral mais feminino, é isso aqui. E ele tem aqui flores de qualidade suprema, de qualidade muito perfeita. O Bracken tem uma qualidade suprema também. E esse perfume aqui, ele é para mim até agora, o mais difícil de todos, tá? É, os que eu mais gostei até agora, Old School Bench. Em primeiro, eu usaria facilmente o Old School muito. Usaria muito. Vou usar muito. O segundo, ele é muito bom. É, porém, ele é o Isso, Barrel. Ele é um, um pouquinho mais assim. Esse lado da mirra tal. Eu nem curto tanto o Mirri Tonka. Não é um cheiro que me atrai muito, mas eu usaria. Eu preciso testar mais. Agora este aqui, para mim, não dá. Inclusive o Bracken, para mim também é bem difícil. Então, talvez a Dani se apaixone por esse perfume. É um Patchouli com uma conotação muito feminina. Para as mulheres que gostam do Chance ou do Angel é, ou até mesmo do Coco Mademoiselle, Coco Mademoiselle. Só que assim, você vai pegar o Coco Mademoiselle de nicho. Aquele patchouli com rosa, só que de nicho, como se fosse o Miss Dior lá, nossa, o Cezinha vai lembrar. O Miss Dior lá de 70, lá de 60, que era aquele patchouli bem raizão, mais ou menos o que tem aqui no Xamã, tá bom? Agora a gente tá entrando no eixo, né, pessoal? Desculpem aí pelo erro, acontece. É uma live mesmo, né? Ao vivão, vamos seguir. A gente vai agora então, ó, o Old School Scubent para mim, é o top 1, um amadeirado fantástico. Isso aqui, para mim, vai para a prateleira de cima. E eu vou considerar, já considero, para mim, hoje, os melhores amadeirados da minha coleção. Eu vou falar quais são. Straight to Heaven, da Killian. B612, da Nishani. E esse aqui, Old School Bench, em terceiro. Ursa, da Tiziana Terenzi, em quarto. E o Tom Ford, Uji Wood, em quinto. Dos meus perfumes de nicho, eu creio que são cinco melhores amadeirados. Amadeirado mais raiz mesmo. Não tô nem colocando o Wood for Greatness, porque aí a gente já tem muita... É, a gente tem muita doçura, né? Então, amadeirado mais raizão. Amadeirado mais fechado. Seriam esses, tá? Então, esse aqui, para mim, o Old School Band, tô sendo muito honesto, ele já entrou nos melhores amadeirados. Eu vou falar muito sobre esse perfume aqui. Muito. Pena que só tem 30 peças. Fiquei triste demais com isso. Vamos seguir aqui, faltam só três agora. O Barrel, já falei pra caramba, foi aquele que eu errei. Ele é bem amadeirado, vai na linha do Obsession de Calvin Klein, tá? Um amadeirado quente, muito oriental, muito quente, com muita mirra. Hum, ele é bem interessante. Ele tem também uma baunilha com rum aqui, ó. Uau, ele é bem interessante. Na tampinha aqui, ó, a secagem dele tá bem legal. Eu vou dar mais uma, eu vou dar uma chance pra ele aqui na pele. Para poder falar pra vocês depois em alguma resenha sobre esse perfume, tá? Hum, isso aqui na pele fica bem legal. Olha, essa flor é muito evidente na minha pele. Por isso que eu fiquei falando jasmim, porque é muito evidente. E a flor de laranjeira é bem parecida com a jasmim, tá? Uau, uau, uau. É, gente, ele, ele tem aqui, ó, ele tem um toque animálico. Ele tem um toque, não tem como falar que não. É, é o que eu falo do Obsession. O obsession, ele é inspirado numa paixão obcecada. Então ele tem notas que remetem ao sexo. O Obsession tem. Notas animálicas, é aquela coisa assim do suor sexual. E aqui eu sinto um pouco disso. Lembra que eu falei do Dahabi? Nossa, eu pensando que era o Dahabi? Isso aqui é afrodisíaco. É afrodisíaco, sim. Não vou retirar o que eu disse porque isso é real. Isso pode vir até da flor de laranjeira. Se for uma flor de laranjeira mais indol, carregada com castório, civeta, ela pode trazer essa ideia sexual e afrodisíaca. É o que nós temos aqui no barrel, tá? E ele tem uma ele tem uma íris aqui. Ou será que essa íris, não sei. Eu tô sentindo um lado aqui floral que tá me remetendo a ele. Deixa eu ver as notinhas do Barrio de novo, agora acertando aqui, né, o meu erro. Vamos lá. Barrio da Min. Eu tô sentindo um terroso aqui, que pode ser de um outro perfume que esteja por Bar. Olha o que eu falei aqui do animalico. Tá vendo como eu não tô falando bobagem? Eu tô falando ó, animalico, especiado quente. Eu não tô louco, gente. Quando eu falo do Obsession, eu não tô louco. E eu vou testar com calma, mas talvez ele tenha até canela, viu? Esse cheirinho pode estar vindo do coentro. É isso mesmo. O coentro, que eu falei que era açafrão, faz mais ou menos sentido, porque o açafrão ele tem um lado meio terroso também, tá? E o coentro tem, como, como a noz moscada tem um lado terroso, então eu estou sentindo aqui, o coentro está me lembrando semente de cenoura, que está me lembrando íris, mas não é íris, tá? É o coentro mesmo. Não sei também, porque eu tô sentindo um pouco de íris, hein? Não sei, não sei, não sei. Eu não sei se é um perfume que está por baixo agora. Bom, eu não vou mais falar para não, não falar bobagem. O que eu posso dizer é que a qualidade dele é suprema. Rum, mirra, couro, baunilha. Sensacional. Todos os perfumes aqui até agora são incríveis. Só o Xaman que realmente não dá. Agora esses dois aqui, ratificando. Esses dois aqui. Com certeza eu vou usar muito o Old School Bench e o Shaman. Esses dois aqui eu vou usar muito porque eles são incríveis, tá? Um amadeirado bem dark e bem sóbrio e um aqui amadeirado mais sexual que me lembrou o Obsession da Calvin Klein antigo, mas uma versão de nicho. É isso, tá? E vamos seguir porque ainda tem mais dois para a gente fechar aqui. E para a gente fechar temos aqui mais dois. Que são eles, o Adlumen e o Chef's Table. Esse Chef's Table é o carro-chefe da empresa Min, New York. Ele é o mais vendido, tá? Eu vou tentar pegar... Esse aqui eu tenho a caixa dele. Eu acho que só veio um na caixa trocada mesmo. É, veio o da Rabi na caixinha trocada. <coughs> Adlumen, o Chef's Table... Eu tenho certeza que eu tenho a caixa. Ele é o carro chefe da empresa. Chef's Table, ó. Certificado de autenticidade, ele vem assinado pelo Chad Murawski. Esse perfume aqui, ó, ele é a mesa do chefe. Então ele evoca um jardim com Ah, desculpa. É <coughs> Garden Fresh seriam como se fosse vegetais frescos numa mesa de chefe, com ervas e ambergris, olha que loucura, ervas e ambergris, é... ah, ele tem aqui sálvia, ele tem uma dose de rosa turca e um splash de tomate com um fino musk, meu Deus, folha de tomate, bergamota e manjericão, rosa turca, este tem íris, este tem sálvia, este tem fava tonka, e Amber Grease, ele está sendo claro aqui que é Amber Grease. Não é um sintético. Ele está sendo claro de que é Amber Grease. Isso é incrível. Isso é incrível. É, vocês percebem como essa marca trabalha com o famo os famosos raw materials? Que são aqueles materiais puros, tá? É sensacional isso, gente. É sensacional pegar um perfume na mão que tenha Amber Grease. Um dos ingredientes mais caros do mundo. Alta Perfumaria Atelier Artesanal, tá? Vamos então para o chef's table. Este aqui é o mais vendido da marca. O cheiro tá chegando aqui de longe, de longe. Meu Deus do céu, cara! Eu não tô acreditando. Eu tô arrepiado de novo, mano. Eu tô arrepiado de novo. Com a qualidade disso daqui, cara. Eu borrifei só na fita e eu tô arrepiado. Não, esse aqui é o. Esse aqui, esse aqui é o perfume versátil. Pra você que quer uma fragrância, fácil agora. Fácil é esse aqui. Esse aqui todo mundo tem que comprar porque ele é muito fácil. Ele é muito refinado. Ele é muito refinado e ele é fácil, gente. Vem comigo. Uau! Galera, galera! Não, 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 não! A qualidade disso está suprema. Ah, olha. Vamos lá. O manjericão, primeiramente, me faz pensar em Polo Blue. Só que é muito melhor, muito melhor, muito melhor. A Íris me faz pensar em Prada. Só que é muito melhor, muito melhor, muito melhor. E esse tomate, ele é delicioso, cara. Eu tava meio com medo desse tomate aqui. Mas, na verdade, ele tem uma sensação aqui que me remete a. Sabe, ó. É você muito claro com a sensação aqui. Muito claro. O Tiagão, que é perfumista, que está aqui na live, ele vai confirmar o que eu vou falar agora. Sabe quando você pega uma horta cheia de manjericão, até mesmo de tomate, de várias coisas, e você molha a horta e vem aquele cheiro da horta molhada que para mim é um cheiro delicioso. Que até pode remeter a um cheiro de chuva na terra também, um cheiro de raiz e tal. É isso, é isso. Uau, é delicioso. E o manjericão é perfeito, é perfeito. Gente, essa marca é impressionante a qualidade dessa marca. Eu tô de queixo caído, eu nunca vi um manjericão assim na minha vida. Eu nem preciso mais comprar. Agora, um kit de perfume com óleo. Porque aqui eu tenho uma qualidade surreal, cara. O manjericão é a coisa mais perfeita que eu já senti na minha vida. Pode pegar uma folha de manjericão na mão, que você põe lá na pizza, e sentir, porque é isso aqui, mano. Eu nunca vi isso na minha vida. Uma qualidade surreal. E esse perfume tem um frescor verde, orvalhado, que parece isso, que você molhou uma horta. Esse daqui é o perfume de verão dessa marca. É por isso que ele é o carro chefe, porque ele é o mais fresco, né? Eu acho que ele é mais fácil de agradar a população geral também. Uau, meus queridos, olha. Pensa no Polo Blue de nicho, pensa no, no Mugler Cologne de nicho, pensa assim num Deixa eu pensar aqui. Olha, eu compararia esse perfume com o Renaissance. De Serjoff, tá? Pensa num polo blue de nicho. Eu compararia com o Renaissance. Deixa eu focar para vocês verem o vidro dele. Peraí. Vocês viram a caixa muito bem, eu acabei não mostrando o vidro. Essa tampa é imantada e ela é de madeira. É muito bem feito, tá? Esse aqui é o vidro agora com com mais detalhes para vocês, tá? Vidro muito bonito. Minimalista, básico. Olha o preço dele aqui, que ele tava. Gente, só que tava em loja. Olha o preço que ele tava. Olha o preço que eles mandaram com preço, gente. Só que tava em loja. Olha o preço que tava, R$ 1.600. O que eu falei para vocês que a M é muito boazinha. Se vocês têm interesse em fazer um curso de perfumaria, pro Tiago que é perfumista tem obrigação de comprar, viu, Tiago? Não quero nem saber. Olha, gente, agora tá cada vez. Sabe o que tá aparecendo aqui? Um hortelã agora. Um hortelã. Perfeito. Um hortelã. Eu tenho. Aqui você pode. Se não tiver hortelã esse perfume aqui, eu fecho meu canal amanhã. Fala igual o Tiagão, vou confiar no meu nariz, não quero nem saber. Estou sentindo um hortelã aí. Muito. Ó, R$ 1.600 o preço, tá? Aqui, ó. R$ 1.600. Estou sentindo um hortelã muito perfeito. Então a abertura, gente, é uma imersão assim, num, num pomar de frutas, numa horta hortelã, manjericão, mas que delícia isso aqui. A minha sogra gosta muito de natureza, vou mostrar para ela, ela tá aqui em casa, ela vai se apaixonar por esse perfume. Sálvia, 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 Sálvia. Meu Deus do céu, quer ter uma aula de perfumaria? Cadê ó, o Bruno, Bruno Espingarda? O pessoal que tem canal no YouTube, pelo amor de Deus, gente... Vocês que tem canal no YouTube, isso aqui é uma aula de perfumaria. Gente, tô falando sério para vocês. Uma aula de perfumaria. Sim. Só que esquece, o polo blue é um perfume até artificial, muito básico. Aqui, você vai pegar aquela abertura do polo blue, que é o manjericão, e notas verdes, e multiplicar por mil. Quando a gente. Meu fone acabou a bateria. Vamos multiplicar por mil quando a gente fala em qualidade. É, é por mil, tá? simplesmente surreal e agora tá chegando esse hortelã bem geladinho dá vontade de tomar até um suco de hortelã agora nesse calor suco de abacaxi com hortelã deu vontade olha deu vontade Você acredita que deu vontade para mim encheu a minha boca de água o hortelã nesse calor me fez pensar num suco de melancia com hortelã abacaxi com hortelã olha que loucura que loucura que é a perfumaria né e eu não sei mais o que ele tem na secagem. Vamos dar uma olhadinha aqui no Chef's Table. Porque eu estou indo na raça aqui, tá, gente? Eu peguei esses perfumes hoje. Hoje. Olha ah lá. Aromático, especial, fresco e verde. Esse aqui eu acertei, né? Manjericão. Não está falando do hortelã, mas eu tenho certeza. Sálvia, claramente. Tomate. Eu não sei identificar, mas assim, eu sinto esse cheiro é, da horta, né? Essa coisa que eu falei para vocês, né? É, rosa, não senti nenhuma rosa e vamos ver a secagem depois, mas que perfume incrível, diferente, muito bom. Eu acabei nem falando para vocês, né, dos preços, mas todos eles têm esse mesmo valor de 4.99. O preço está muito bom, muito bom, tá? Esse Dust é muito bom, eu borrifei ele na versão menorzinha. Ó, esse aqui só tem 21. O pessoal tá comprando sem dó essa marca já. Olha o kit aqui, saiu uma porrada, ó. Esse aqui só tem 21. É, todos eles tinham 30, viu, gente? Todos eles tinham 30. Todos eles tinham 30. É, o pessoal tá comprando mesmo. O pessoal tá comprando mesmo. Esse aqui tinha 30, já caiu para 25. É o Old School. Esse aqui merece mesmo, viu? Que perfume. Que perfume. Ah, o L'Instant tá acabando também. Não deu nem tempo de falar muito dele. É, isso aqui tá errado porque ele só tem tá com estoque infinito aqui no site, ó, tá com problema, ó. Estoque infinito, ó. Mas na verdade, vocês viram lá que ele só tem 22, né? Aqui no site tá tá lançado correto, ó. 21, na verdade. Esses aqui, todos eles tinham 30. O Chef's Table é o mais famoso, é o carro-chefe, pelo jeito já vendeu 9, então só tem 21. Isso aqui, gente, eu acho que ele é o mais fácil da marca. Se eu fosse vocês, eu posso ser muito sincero com vocês? Eu vou ser coração aqui. O pessoal daí vai ficar bravo e tal, mas eu, não, ó, eu vou ser muito sincero. Eu compraria com vocês, eu compraria eu, sendo muito honesto com vocês aqui. Eu compraria hoje o Chef's Table. Se eu fosse numa loja, sentir os perfumes e fosse escolher duas fragrâncias para ter dessa marca, eu compraria sem sombra de dúvida alguma o Old School Bench. Esse perfume aqui é o amadeirado da minha vida. E esse perfume aqui, o Chef's Table, é o perfume verde aromático da minha vida. Se eu fosse hoje dar um curso de perfumaria e fosse levar para esse curso referências de perfumaria, eu levaria para as pessoas entenderem. O que é um perfume verde, eu levaria Chef's Table. Porque aqui você vai ter o um manjericão perfeito, um hortelã, você vai ter o aromático da sálvia muito bom. Esse lance do tomate, né? Esse terroso. É delicioso. Ele é verde fresco. Ah, incrível! E eu levaria o Old School para para dar uma aula sobre perfume amadeirado. Isso aqui é uma aula de amadeirado. Isso aqui é uma aula de perfume verde aromático. E o outro aqui, gente, que eu tinha falado, o Beryl tem uma mirra muito poderosa. O outro que eu falei, o Shaman, o Shaman, né? O Shaman eu acho ele mais feminino. Mas eu levaria para um curso também fácil, tá? Esse aqui, o Shaman, levaria facilmente para um curso. Porque ele é uma aula também de fulger. Ele tem um... Aliás, perdão, uma aula de patchouli. Ele tem um patchouli aqui muito bom, tá? O Bracken seria um fulger, né? Quem sabe um dia a gente não faça esse curso presencial <coughs> com as fragrâncias, né? Então, gente, os perfumes, eles são todos versões limitadas. Todos eles assinados, tá? Pelo Shed. Olha só que legal. Todos eles vêm nesse berço com... Uma qualidade maravilhosa, caixa mantada, tampa mantada, muito, muito capricho. E para a gente finalizar agora é o Adlumen. Adlumen, vamos lá. Para a gente finalizar agora, hein? Eu vou narrar raça aqui também. Eu não quero nem ver as notas nem nada. Vamos lá. Todos da coleção sent Stories. Frascos muito bonitos também. Isso aqui eu conheço. Espera <coughs> aí. Espera aí. Hum. Isso aqui é um acorde muito salgado. É um cheiro diferentaço. Está me lembrando mais ou menos de longe o Erolfa da Creed. Aquele lance do salgado, muito natural. Talvez até tenha um Amber Grease aqui, acorde oceânico. Hum, ai, ai, ai. Não vai prestar. Isso eu estou arrepiado. Isso aqui não vai prestar. Hum, uau, galera, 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 peraí, tá me lembrando o clássico Erofa da Creed, e eu ouso dizer, arrisco dizer que isso aqui tem um ambergris, ele tem limão, ele tem cítricos, ele tem um acorde oceânico, me lembra muito o Erofa da Creed, que é um dos perfumes da minha vida, meus amigos, agora tudo mudou aqui, hein? agora tudo mudou, porque esse cara, talvez ele até passe o Chef's Table, deixa eu ver aqui, ele tem uma porrada muito forte no começo, que pode ser um pouco assustadora... É o que o pessoal costuma falar. Nossa, ele, ele sai com aquele cheiro de álcool. Não. É um punch muito agressivo que ele tem, muito pungente. Que pega aqui um pouco. Tem que ter cuidado. E pode ser porque eu senti muitas coisas também. Mas olha, eu tô conseguindo perceber ele mesmo com uma certa dificuldade. Hum, uau. Gente. Vamos lá. Isso aqui tá me, tá me remetendo. Ele deve ter muito musk e ele deve ter muito ambergris, musk, ambergris e uma abertura cítrica. Ele tem aqui também, ele tem muita coisa aqui, tipo assim, musk, é, aldeídos. Ele vai para esse caminho, um pouco mais químico, sabe? Que, mesmo assim é interessante porque ele é branco, ele é luminoso, ele é um perfume claro, confortável. Ele é muito poderoso e muito concentrado. Quando vai secando, começa a chegar esse oceânico que pode remeter ao Ocean Leather da Memo, pode remeter a um Aqua de Gio, de Giorgio Armani, pode remeter a um Erofa da Creed. Vamos ver se eu tô maluco ou não. <coughs> Vamos lá direto aqui, porque eu quero direto nas notas dele, ó, Ad Lumen. Deixa eu ver. Almiscarado. Tô, tô bom de nariz. Vocês estão vendo? Eu tô bom, tô bom. Errei uma coisinha outra, mas ó. Musk e cítrico. Eu falei essas duas coisas. E falei do Erofa que tem ambergris, musk e tem limão na abertura. Eu insisto em falar que ele tem um acorde oceânico aqui. Não está revelado pelo perfume. O musk é delicioso. Então, vamos lá. Esse perfume aqui para quem quer comprar uma fragrância da marca e não quer errar, esses dois aqui são os perfumes frescos da marca. O Ad Lumen pode até ser considerado compartilhado, porque a nota de Musk aqui é muito forte. É como se fosse o Juliette Reza Gun, Not a Perfume, ou o Eccentric Molecules número 1, muito melhor. Três vezes melhor aí. Tá? Então um musk muito forte E ele tem um pungente aqui No limão, na bergamota Muito forte também <laughs> Beleza? Uh, deixa eu ver aqui Tá, tá Não, eu vou manter o Chef's Table ainda Como sendo O mais versátil O mais agradável O, vamos dizer assim O assinatura mesmo da marca tá Esses dois aqui eu usaria como assinatura são bem versáteis, eles são frescos e confortáveis. Agora, este aqui, o old school, eu acho que é um amadeirado. Que todo mundo que me segue aqui eu ficaria feliz se vocês tivessem um amadeirado nesse nível na coleção, porque isso aqui, gente, isso aqui é um amadeirado que verdadeiramente vai ensinar para muitos o que verdadeiramente é um amadeirado. Esquece tudo que você conhece de perfumaria. Aqui você vai aprender. O que, que é um amadeirado com material bruto, com raw material, material bruto, de qualidade, é isso, alta perfumaria. Aqui você vai entender o que, que é um Musk de verdade, uma aula de Musk, e aqui você vai entender o que, que é um perfume verde, aromático, sálvia. É, você vai ter aqui hortelã, você vai ter manjericão, muitas coisas incríveis, tá? Então tudo aqui é uma aula de perfumaria. O Barrel é muito bom também, mas ele ficaria em top 4, talvez, aqui, dessa minha avaliação prematura de primeiras impressões. Tudo pode mudar, né? Mas então, esses dois aqui ficam empatados em primeiro. No caso, seria... Eu peguei errado, peraí. É, o Chef's Table e o Old School, aqui, ficam empatados em primeiro, tá? Esses dois são as estrelas da live de hoje, não tem nem o que falar. São as estrelas da live de hoje. Maravilhosos. Esse daqui, que seria o Adlumen, seria um segundo. <coughs> e esse aqui, o terceiro. Os três são muito bons. Excelentes perfumes. Os quatro são muito bons, excelentes perfumes. Os outros também são muito bons. Eu só achei o Xamã muito feminino. Esse daqui eu senti só no Body Spray, que foi o Moondust. Achei muito bom, uma íris bem legal. E esse aqui... É, é o Moondust, muito bom também. Eu vou falar mais sobre essa marca. Ainda tem aqui pra gente explorar, ó. Pra próxima live, tem o da Rab em miniatura e tem o Stardust. Na próxima live, eu falo um pouquinho mais e pego um pouquinho mais também do Moondust. Eu vou fazer depois pra vocês também algumas resenhas de dois em dois dessa marca, é, falando com mais detalhes também. Pessoal, hoje o nosso horário extrapolou. Estamos chegando já à meia-noite. Mas eu quero agradecer a cada um de vocês aí pela audiência maravilhosa. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado mesmo. Te desejo uma semana abençoada, cheia de bênçãos, cheia de graças, cheia de perfumes, cheia de amor e cheia de alegria, tá bom? Um beijo no coração, tamo juntasso e em breve, nos próximos dias aí, teremos mais conteúdos e mais resenhas sobre essa linha fantástica que é a Min New York. Superou! Cada uma das minhas expectativas, cada uma. Eu tô impressionado com a marca, a qualidade é muito boa, tá bom? Muito obrigado pelo carinho, pessoal. Eu preciso ir realmente aqui, ó. 4 horas de live, beleza? Tamo junto, obrigado, beijo e até a próxima. Valeu!